E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do podcast Os Sócios. Quem fala aqui é o seu host, Bruno Perini. Estou, como sempre, com minha esposa host e o belo host do podcast Os Sócios, Malu Perini. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um podcast Os Sócios. E qual é o episódio de hoje, Bolinha? Hoje qual o tema? Vamos falar de como funciona... O universo diz que, né? A gente vai tentar responder essa pergunta de onde viemos, para onde vamos, é, né? A gente tá sempre essa tentando. Essa pergunta, até então, sem resposta, será respondida hoje. 42. 42. <laughs> Você não de sabe entender. o que é? Não... Aí. Eu nem falo com quem não sabe o que é isso, é. sinceramente. A gente acabou de não do nada. O Sérgio puxou o celular, foi fazer um, um story. Aí o eu... Los, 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 Los. Tanto faz. Los, Armanos. É, é. Ele falou para mim, Los, falou assim. 42, daí né? o 42 da R$ Então essa é a resposta, fica aí para você entender mais. E antes de apresentar nossos ilustres convidados, eu tenho dois recados para vocês. O primeiro deles é a respeito das matrículas no Viver de Renda. O viver de Renda, a turma 24 vai começar agora na segunda-feira, ainda dá tempo de entrar nessa turma e lá nós temos a missão de pegar até mesmo o mais completo leigo, que não entende nada sobre finanças e investimentos e transformar esse indivíduo em investidor de verdade, capaz de montar uma carteira diversificada entre ativos Moedas até países investindo aqui no Brasil e também no exterior para proteger e aumentar o seu patrimônio ao longo do tempo até que um dia ele possa efetivamente viver de renda. Tudo isso com suporte que te pega pela mão e responde 100% das dúvidas dos alunos. Para quem quiser mais informações e realizar sua inscrição, há um link que está na descrição do podcast e um QR Code que deve aparecer na tela. E outro recado é do nosso patrocinador Pura Vida. Estamos aqui com Pura Juice, que é uma alternativa maravilhosa de proteína para você incluir no dia a dia. Ele reúne o sabor exótico das frutas cítricas, com 11 gramas de proteína leve, sem a textura mais densa e cremosa do whey tradicional. Assim, o líquido se torna menos viscoso, conservando integralmente a qualidade dos nutrientes. Os sabores são incríveis, você pode escolher entre o frescor de abacaxi e cortelã ou o inigualável e exótico sabor delicioso Gente, do limão Tahiti. Eles arrasaram nessa descrição, mas a real é que parece um suco. Isso que é mais incrível: é tipo um whey proteína só que em suco, é uma delícia para quem não gosta muito do sabor de whey protein. E ambos são zero açúcar, mas mantém o um sabor doce vindos dos adoçantes da nova geração que não alteram o índice glicêmico, não adicionam calorias e não viciam. É perfeito para qualquer momento, acompanhar refeições, lanches, preparar uma porção individual ou então uma jarra para servir em encontros com amigos ou no almoço de família. Para quem quiser experimentar, lembro que nós temos o cupom sócios por a vida. E aí agora para ficar bom no vídeo, bolinha Beijando o produto, né? Assim Esse... você acaba uma publi de qualidade. Esse não é o mais gostoso, mas gostoso é de abacaxi. Só Eu pra... gosto desse que Esse é bom, mas o outro é melhor. Só pra. Deixa claro. E agora, apresentando nossos ilustres convidados, recebemos aqui pela terceira vez, não é isso? Terceira. Terceira, terceira. vez. Oh, é louco, Sérgio, Legal pode pagar Sérgio Sacani, geofísico, mestre em engenharia do petróleo e doutor em geociências, divulgador científico há mais de 20 anos, criador do Space Today, maior canal sobre astronomia do Brasil, com mais de 1,8 milhão de inscritos, professor na Academy Space e host do podcast Ciências Sem Fim. Uhum. Sérgio, bem-vindo novamente ao Podcast Sócios. Obrigado, eu agradeço demais, um prazer. estar tá com o Pedrão aqui do lado. Pedrão que conheço há muitos anos e valeu e de novo por estar aqui com vocês, que é muito bom. Sempre o papo é muito legal. que lisonjeado pela presença. E recebemos pela primeira vez Pedro Luz criador do canal Ciência Todo Dia, CEO da Luz, descomplicador do mundo, especialista em transformar o complexo em algo fácil de entender e é acompanhado por mais de 7 milhões de pessoas todos os meses nas suas redes sociais. Pedro, bem-vindo ao Podcast Sócios. Muito obrigado, obrigado pelo convite. É, acompanho o conteúdo de vocês há bastante tempo, Obrigada. então fico muito feliz de estar aqui conhecendo por trás das câmeras pela primeira vez. E claro, é uma grande honra estar aqui no lado do Sérgio, que é um excelente colega de profissão aí há tantos anos. Eu acho, inclusive, que a gente, assim, da, da leva antiga de criadores de conteúdo do YouTube, a gente está ali há bastante tempo ainda. Muito tempo, né? E a gente. Nossa, que estrada que a gente percorreu, né? <laughs> então, uma grande honra, fico feliz inclusive, estar Inclusive, a hoje. gente conheceu o Pedro. A gente foi. Pessoalmente. Receber, né? A gente recebeu, foi receber um prêmio lá na. Do Ibeste. Do Ibeste. E, e aí tava os dois recebendo prêmios. Aí a gente falou, putz, vamos fazer um podcast com eles. Pois é. Foi assim. Inclusive, só tem gente que recebeu o prêmio do iBest aqui. A gente não convida mais gente que não tem prêmio. <laughs> Mentira. A gente convida <laughs> A gente tá usando assim. esse critério hoje em dia. Boa. E agora, começando esse episódio com uma pergunta. Que talvez seja uma das mais importantes, já que o ser humano tem essa questão de, de buscar um significado, a origem, o que representa. Quais são as teorias mais aceitas do que é o universo? Do seu começo, do princípio, como ele, ele começou, vai ter um fim, ele se expande depois ele retrai. Será que vemos um buraco negro? Quais são as teorias mais aceitas? Cara, assim, né? É, isso é muito bom falar, né? Porque assim, a gente não sabe. Isso é muito bom ponto porque muita gente me chama, por exemplo, me chamam de big banguista. Sabe? é uma, uma religião, coisa ruim assim, é, é... que eu é uma crença no Big Bang. É, mas a gente, o que é, con... é fala que eu tenho não, que se acredita no Big Bang, cara, não é, não é a questão de é acreditar. O lance é que o astrônomo, o astrofísico e o pessoal que mexe com cosmologia, eles vão atrás de evidências. E o, o se você começar a procurar e tal, o modelo né, que a gente chama do Big Bang é aquele que tem mais evidências, expansão, quando você observa galáxias distantes você vê elas, elas, se, elas se afastando da gente, quanto mais distante elas afastam mais rápida, tem a questão também de da quantidade de, de matéria no universo, de hidrogênio, de lítio, de alguns elementos químicos assim que estão de acordo com o modelo do Big Bang. Muita coisa que a gente observa, está de acordo. Ele responde tudo? Não, ele tem vários problemas. Tanto que durante a, a sua existência, tivemos que colocar coisas ali para ajustar o modelo, como matéria escura, energia escura, pra, que são coisas que a gente não sabe, nem se existe, mas que elas ajudam ali aquele modelo persistir. Mas lembrando que ele... É, é um dos modelos para explicar o início do universo. Uhum. Existem vários outros modelos. Existem pessoas que trabalham com o modelo da gente viver dentro de um buraco negro. É um modelo que é que é considerado. Tem o modelo famoso da simulação. O Pedrão pode explicar o da simulação, que é legal pra caramba, uhum. que tem a ideia que a gente pode, qualquer é a, a estatística, a gente é, pode. Mais da gente é mais uma provável simulação. a gente viver numa simulação do que não viver numa simulação. Essa é a teoria que o Bruno gosta. É, é essa, aí, essa ah, aí. não sei se é verdadeira, mas é. Inclusive, pegando aquela IA que o pessoal do OpenAI está lançando agora, Sora, uhum. você vê os vídeos assim, você não consegue mais distinguir o que é realidade e o que não é. Então, se existe uma outra civilização que já chegou nesse ponto antes de nós e começou a criar simulações por qualquer motivo, e é barato criar simulações depois de um certo nível tecnológico, então a chance de estar tá na realidade real mesmo, sendo que a infinidade das simulações é um dividido por um número que não para de crescer. Uhum. Então, por isso que tende a zero. Mas Pedro, por favor, pode eu, falar. Eu aí. até queria depois pontuar uma coisa sobre o Sora do chat GPT. Até agora não sei se é Sora ou Sora que fala. Eu tô errando a pronúncia provavelmente da hora. Nos aportugueses. É, é Sora. Português. Então tá. Mas é. aí tá lançando Sora. Isso um... aí. <laughs> Perfeito. E aí eu, eu gostaria até de pontuar uma coisa sobre o Big Bang que eu consigo imaginar algumas pessoas talvez fazendo essa pergunta nos comentários agora, que é em relação às recentes observações do James Webb. Talvez, provavelmente está recebendo muitos comentários assim também, né, Sérgio? É do começo de... do, do é, universo? Que as, é... Seria isso? Ou não? Surgiram muitos artigos recentemente falando que ah, não, o James Webb provou que o Big Bang tá errado. E, na verdade, isso vem de um desentendimento de o que, que o Big Bang se propõe a explicar? E eu, inclusive, a gente está fazendo um vídeo no senso do Dia sobre isso, que vai sair nas próximas semanas. E basicamente o problema todo surgiu por causa do seguinte: o James Webb enxerga o mais longe que a gente já pôde ver com o telescópio. Principalmente porque a região dele de captura é no infravermelho. Então, a gente consegue ver as galáxias mais distantes e as, os primeiros fótons, praticamente, que surgiram no universo. E com isso, a gente viu galáxias que parecem ser muito maiores. Do que a gente esperava que elas pudessem ser. Então, isso parece colocar em xeque a teoria do Big Bang, porque, ah, como assim as galáxias eram assim grandes se elas tiveram só pouquíssimos milhões de anos para se formar? Isso não deveria ser possível. Mas na verdade isso não é um problema com o modelo do Big Bang, porque o modelo do Big Bang, a gente já sabia que era um problema aberto a formação de galáxias. Não é algo novo que o James Webb deu pra gente. Então por isso que essas notícias que geralmente falam que o James Webb provou que o Big Bang tá errado, na verdade não são Assim, boas é bem, notícias, uh -huh. sabe? Não é bem isso. Porque os cientistas já sabiam, a comunidade astronômica já sabia que a gente tinha que descobrir muito mais coisas sobre como as galáxias se formam e tinha muito mais perguntas ainda para serem respondidas. Então, por conta disso, eu acho que gerou esse burburinho na mídia, mas é sempre a mídia fazendo o papel dela, né? Então. Uh -huh. <laughs> ainda mais quando fala disso, né? Ontem eu soltei um vídeo até ontem mesmo que de uma galáxia recente que o James Webb descobriu, que ela é muito boa. Até para o pessoal entender, né? Uma parte um pouco técnica que é o seguinte: por que a formação de galáxia ela está muito ligada ao modelo do Big Bang? Porque para a galáxia se formar, elas se formam num, num lugar do universo que a gente chama halo de matéria escura. Então o que é um halo de matéria escura? Isso, de acordo com o modelo do Big Bang, tá? O que é o halo de matéria escura? É como se fosse um poço gravitacional aonde a matéria normal que a gente chama bariônica dentro da astronomia começa a se acumular. Então, esse poço gravitacional começa a acumular muito gás, muito gás, muito gás, até que se transforma numa galáxia. O problema é o seguinte: o James Webb ele observou uma galáxia que, de acordo com o modelo, e aí você roda, tem vários e vários modelos, simulações computacionais muito grandes que rodam, esses modelos de halo de matéria escura, não teria tempo suficiente para uma galáxia daquele tamanho que o James Webb observou se formar dessa maneira. E aí entra uma outra coisa um pouco técnica. Quando a gente fala do modelo que rege o universo, esse modelo ele tem um nome. A gente fala Big Bang, mas ele tem um nome, ele chama Lambda CDM, aonde o Lambda, quer dizer energia escura, uhum. e o CDM, quer dizer matéria escura fria, cold dark matter. Aí qual que é a conclusão do artigo que o pessoal chegou? Que a gente vai ter que bolar, pode ser que exista, exista uma outra explicação para esse modelo aí que em vez de ser uma matéria escura fria pode ser uma matéria escura quente que existe esse modelo warm cold matter entendeu e, e é será um que o universo matter. não pode ser mais velho porque se não deu tempo devido à explicação não seria uma outra provável hipótese ou não também pode ser também aí, aí tem que o problema é que aí a gente tem um limite tecnológico igual o Pedro falou hoje, hoje o que a gente tem é o seguinte o James Webb ele o universo vamos, vamos contar a história inicial né uhum. se ele começou com o Big Bang ele, ele expandiu rapidamente. Aí, aqui no começo já tem uma dúvida. Vamos contar o que, que é o Big Bang, para quem não sabe. O Big é, Bang uma é uma grande, grande expansão. É mais expansão tá. do que a explosão. Ele começou a se expandir. Ele se expandiu rapidamente. De repente, ele meio que desligou. A gente chama de, de Era das Trevas. Qual era o tamanho antes de se expandir? Por exemplo, era um átomo que começou a se expandir? Não, tem um alguma estimativa era grande, disso? Mas... <risos> era <risos> menos que um átomo? Era muito mais denso? Durante então... a Era da Inflação... O universo foi mais ou menos do tamanho de uma laranja para o tamanho de uma galáxia, se eu não me engano, na ordem de 10 elevado a menos 30 e alguma coisa segundos. Foi muito rápido. É, é assim, dizer que é um piscar de olhos seria mentira. É muito mais rápido do que isso. Uhum. É quase infinitamente mais rápido do que isso. Então, assim, o universo era uma coisa muito pequena e virou uma coisa muito grande muito rápido. Uhum. Na verdade, é esse ponto aí onde o universo começou, a gente chama de singularidade. Uhum. que é um, uma, uma região, né? é matematicamente definido, né? então a singularidade é uma região ali onde você tem uma grande quantidade de matéria concentrada num volume muito pequeno. Ou seja, a densidade desse ponto, ele tende ao infinito. Ela tende ao infinito. Você tem muita massa, densidade é massa sobre volume. Então você tem muita massa num volume que tende a zero. Então a densidade tende ao infinito. É isso que a uhum. gente... Que a gente fala com a singularidade, que é aí que seria o início do universo. Por isso que existe a, a teoria do, da gente viver num buraco negro. Porque um buraco negro é a mesma coisa, no centro Muito ele denso. tem a singularidade. É, eu é. já lembrei, falou singularidade, eu lembrei de interestelar. Isso, exatamente. Ah, isso tava, né? Assistiu, né? <laughs> Eu, eu justamente. Eu tava ouvindo Boa. o último episódio de vocês com o Sérgio e eu, eu justamente me perguntar se mudasse de opinião sobre ah. Interestelar ou se continua a mesma, sabe? porque meu Deus, ele é, não, é um excelente mais filme não um é. me zoar. É, assim, eu sempre, tô, eu sempre tô em minoria, né? Porque eu sou mulher e aparentemente todos os homens amam Interestelar. Não, não, é, não é que eles todos amam, os homens. eles é, é muita gente, bolinha é, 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 é muita gente. gente. Os filmes também. do Nolan é um, um dos melhores. Mas é bom. É. É, é. <laughs> Não, o filme é muito bom. Um bom. Mas, mas ó, até pegando um ponto disso, dessa expansão inicial do universo. Porque há pouco tempo eu li um livro chamado A Era das Máquinas Espirituais, de um autor é, chamado Ray Kurzweil. E ele começa o livro falando de uma lei que, se eu não me engano, ele chamou de Lei do Tempo e do Caos. E ele hum. coloca esse início do universo, falando que no começo foi tudo muito, muito rápido. E o que a conclusão dessa lei é que quanto. Maior o caos, maior o tempo para as coisas acontecerem. Então ele fala que no começo, como o universo era um ponto microscópico muito denso, você tinha pouco caos, porque estava tudo muito concentrado. Então as coisas aconteciam de maneira muito rápida. Hoje ele fala que o caos é tão grande, a entropia é tão grande, que demora muito mais para as coisas acontecerem no universo. Só que em oposição ele pega a Terra. Ele fala que a Terra não é um sistema fechado, que tende a entropia, é um sistema aberto, ela é influenciada por outras coisas. E na Terra, ao contrário, o caos foi diminuindo e a ordem foi aumentando ele usa a evolução da vida biológica para testar isso. Ele fala: olha, bilhões de anos sem vida, de repente organismos unicelulares, mais alguns bilhões, pluricelulares, alguns milhões, começa a vir é, peixe, anfíbio, réptil, mamífero, cada vez mais rápido. Aí ele acaba o livro, é dos anos 2000 o livro, falando que a nova etapa da evolução seriam as IAs, que uhum. a gente está criando uma nova etapa de evolução. Mas essa lei do tempo e do caos ela tá correta? As coisas demoram mais para acontecer hoje em dia, por conta do, do tamanho que está o universo, o caos que ele tem. Ah, sim né eu não sei o quanto que isso influencia por exemplo reações químicas ou físicas no nosso universo mas pegando um gancho desse, desse conceito de diminuição de entropia local na Terra isso inclusive é uma das maiores digamos é, falácias que o pessoal às vezes tenta usar para falar contra o Big Bang uhum. que é como que uma explosão gera, por exemplo, seres humanos e um planeta perfeito, com oceanos e tudo mais, como que surge, tipo, ordem a partir do caos? Uhum. E a resposta é que, sim, a entropia de um sistema fechado sempre tende a permanecer a mesma ou aumentar. Mas a Terra não é um sistema fechado. Para a gente fazer esse, é, essa diminuição de entropia, essa criação de ordem a partir do caos no nosso planeta, a gente está, literalmente, roubando energia do Sol. Então, o sistema como um todo está tendo um aumento de entropia e ele tende a um sistema ainda mais caótico. Ele tende a aumentar o caos dele. Só que a gente está constantemente roubando energia do Sol para fazer ordem aqui na Terra. Por isso que a gente consegue ter seres humanos, planetas, por isso que a gente consegue ter, sei lá, vida inteligente, futuramente, quem sabe, ias e coisas do tipo. Então, essa é a resposta, digamos, de por que uma explosão tipo Big Bang consegue gerar caos em alguns lugares e, e não, ordem. ordem em outros. Bom, Sim. e voltando a essa ideia que a gente estava falando, dessa expansão do universo, ela está acontecendo ainda? Porque você falou que as galáxias estão se afastando. Sim. Essa e... é uma das verificações, até que, que corroboram o modelo do Big Bang. Sim. Está se acelerando ou diminuindo? Acelerando. Acelerando. Hum... Só que essas coisas, até o pessoal entender, viu? foram coisas que foram sendo. E é aí que entra um ponto importante com relação até o James Webb, né? As coisas foram acontecendo assim, na nossa história humana, né? Não é do dia para noite. Por exemplo, o Einstein. Quando ele bola a teoria da relatividade, o Einstein falava que o universo era estacionário. Você vai falar que o Einstein estava errado? Não estava, cara. Porque na época que o Einstein viveu, não existia galáxia como a gente conhece. As galáxias foram ser descobertas da maneira como a gente conhece em 1929. O Einstein já estava já tava velhinho ali para quando descobriram quando ele bolou a teoria o universo não existia galáxia era tudo todo o universo era dentro da nossa galáxia aí em 1929 o Edwin Hubble com, usando o maior telescópio do mundo e aí tem um paralelo porque a astronomia ela depende muito da tecnologia a gente não tinha tecnologia para ver as coisas que a gente via em 1929 lá em, no Monte Wilson na Califórnia ele conseguiu ver estrelas na galáxia de Andrômeda e mediu a distância e aí, ele falou: Isso aqui não pode ser na nossa galáxia, a uma distância muito grande. E aí que veio a ideia de ter outras galáxias no universo. E aí pronto, mas aí ter galáxia é uma coisa. Depois, o próprio Hubble foi lá e mediu que quanto mais longe uma galáxia estava, mais rápido ela se afastava da gente. Aí ele criou uma lei chamada Lei de Hubble e tudo que a gente usa para calcular a distância. E isso ficou durante muitos e muitos anos até que em 2008, né? 98, né? Acho que 98 foi quando descobriram a expansão, a expansão a gente já tinha sido descoberta. Só que por quê? Porque a gente conseguia observar um número limitado de galáxias. Depois, com o telescópio espacial Hubble e tudo mais, a gente conseguiu observar muita galáxia. E aí os pesquisadores descobriram que além do universo estar expandindo, ele ainda se expande de maneira acelerada. Uhum. Então, esse negócio da aceleração da expansão do universo é um negócio relativamente novo, não é um negócio desde sempre. Então, o que acontece? Aí você vai falar assim: o Einstein estava errado? Cara, não estava. Porque para o universo que ele, que ele via que existia é, tá para ele, era aquilo ali. Depois vem o, o, o Edwin Hubble. Ah, isso, não tinha expansão acelerada. Aí você vai falar que o Hubble estava errado nas conclusões dele: não estava. Agora, o mais interessante de tudo isso é a volta que essas coisas dão. O fator que faz o universo expandir de forma acelerada, que a gente chama de energia escura, pode ser algo que o Einstein apagou lá atrás, porque quando ele, ele deduziu o universo com base na relatividade, apareceu um termo que ele chamou de constante cosmológica, só que ele pensou que estava errado e ele tirou. Por quê? Porque o universo para ele era aquilo ali. Ele falou: uhum. isso aqui não existe. Aí ele tirou da equação dele. Quer dizer, ele descobriu, mas deixou quieto que ele falou, não eu tô viajando aqui. Então, então hoje. O mais interessante é que ele descobriu com base na lógica. É, mas... é. sem ver nada, sem ver só nada, só com cálculo. É. E aí tem é, hoje existe tá essa, uma, uma grande vertente é. aí que diz que a tal da energia escura que a gente não sabe o que, que é, que tá, que a energia escura o que, que ela faz, ela acelera a expansão do universo, basicamente é isso. Muita gente acha que pode ser a constante cosmológica da adequação do Einstein. Hum. Então... Por isso dizem que até quando Einstein erra, ele acerta. É. É. É, porque voltou a é constante cosmológica na forma do, desse, dessa, desse parâmetro. E então, se o universo hein. se expande, ele se expande a partir de um centro? A gente achou esse centro? Essa hum. é uma a, talvez a pergunta <laughs> que é mais feita. Fala aí, é. Pedro. Assim, é, <laughs> o universo não tem um centro. É mais fácil talvez imaginar a expansão do universo como imaginando um balão enchendo. Isso aí. Quando a gente está na superfície. Do... Imagina que a gente pega um balão, começa a uhum. enche um pouquinho ele, não deixa ele muito cheio. Aí vocês pegam e marcam um monte de pontinhos na superfície do balão. E aí começa a encher o balão. Se vocês estivessem em cima de um desses pontinhos do balão, vocês, independente de qual pontinho fosse, vocês iam olhar para todos os outros ao redor e vocês iam ver todos eles se afastando de vocês. Independente de em qual pontinho vocês estivessem. Uhum. Então, para a perspectiva de vocês, naquele pontinho seria como se vocês fossem o centro do universo. Mas se vocês estivessem em outro pontinho, naquele ponto seria a perspectiva de que aquele é o centro do universo. Então, o universo não tem um centro geométrico que a gente possa olhar e falar: ah, tá, ele está expandindo a partir daqui. Então, foi a partir daqui que o Big Bang começou, algo do tipo. É simplesmente impossível. E aí tem tenho observando a quantidade imensa de galáxias que a gente observa hoje, a gente chega à conclusão que o universo ele tem duas propriedades muito importantes. Ele é isotrópico, que a gente chama, e homogêneo. Que é isso aí que o Pedro falou. Eu aponto meu telescópio para cá e vou mapeando as galáxias. Se eu apontar para cá, a densidade de galáxias é, é a mesma. Uhum. Então, se você estiver em Andrômeda e fizer, você vai ser a mesma coisa. Se você estiver na M87, que está 50 milhões de anos-luz daqui, vai ser a mesma coisa. Então você não tem. Ah, começou ali. Aonde você estiver, você pode se considerar como centro do universo. Então, pra, isso é uma coisa muito interessante, porque para determinadas é, é, situações, estudos e tudo mais, a gente se coloca no centro do universo. E não tem problema nenhum com isso. Uhum. E se a gente tivesse em Andrômeda, ali seria o centro. E se tivesse na M87, ali seria... e assim por diante. Então tem essa propriedade que é muito interessante do universo, que ele é ser isotrópico e homogêneo. Uhum. E voltando a essa questão das galáxias, porque você disse que até então, né, a gente tinha um, um entendimento diferente disso. Mas a noção de galáxia parece algo muito antigo, porque na mitologia a origem da Via Láctea estaria no Hércules sendo amamentado pela deusa Hera. E cuspindo leite, aí se formou a Via Láctea, e por isso que tem esse nome láctea, via yeah. de leite. Então, qual era o entendimento da galáxia antes desse advento a gente entender que tem esse afastamento que mudou a compreensão? Não, antes do que a gente via com a tecnologia que tinha, antes do, do, dos grandes telescópios ali da Califórnia, né, que foram um lugar onde teve muito grande, grandes telescópios no começo, você olhava para uma galáxia e via uma nuvenzinha. Então, o que que, qual que era a interpretação? É que o que virou galáxia depois, na verdade, eram nuvens da Via Láctea. Essa que era a interpretação. Então, não existia esse conceito de galáxia. Ah, onde que a gente vive, né? Não é que a gente vive numa galáxia que chama Via Láctea. A gente vive na Via Láctea. E aí, as coisas que a gente começava a observar eram nuvens. Uhum. E teve, teve, teve astrônomos muito importantes que acabaram... Olha só que interessante. Eles mapearam essas nuvens... Uhum. Para não atrapalhar quem observava o cometa. Olha que doideira. Uhum. Então, o Charles Messier, que é um grande astrônomo, ele criou um catálogo dessas nuvens. Uhum. Por que, que ele fez isso? Porque na época, o pessoal gostava de, de descobrir e observar a cometa. Só que tinha um monte de nuvem, que eram as galáxias, que atrapalhava. Ele falou: Quer saber? Eu vou catalogar tudo isso. Uhum. E aí vocês vão saber que se tiver alguma coisa ali, não é seu cometa, é aquela nuvem. E ele criou um dos catálogos mais famosos da astronomia, que é o catálogo Messier, que uhum. vai dar M1. Até a M101. E boa parte desses objetos são galáxias. M87, que eu falei, que é a foto do primeiro buraco negro, é uma galáxia e faz parte do catálogo do Messier. Então, muito isso é uma coisa muito legal que o cara. Isso aí o cara fez mil sei lá quanto, entendeu? Uhum. Telescópio sem rudimentar. Então não tinha esse conceito de galáxia. Isso aí foi um conceito que foi surgir muito só depois lá do, do Hubble. Até se vocês fossem gregos antigos, vamos supor, olhando o céu de noite. O que vocês conheciam, como, por exemplo, Via Láctea, era um rastro muito parecido com uma nuvem no céu noturno, que brilhava e a gente conseguia ver a olho nu. Só que, por exemplo, todos os outros pontinhos luminosos que eles viam no céu noturno, eles não tinham o mesmo entendimento que a gente tem hoje de que são estrelas como o nosso Sol. Eles entendiam aqueles pontos, conseguiam, por exemplo catalogar aqueles pontos talvez até criar constelações imaginárias, sendo que a maior parte das constelações, as estrelas que fazem parte, não tem nada, nenhuma relação entre elas. Muitas vezes elas estão muito longe, inclusive, só parecem em um formato específico no céu noturno, e eles não conseguiam relacionar esses pontos com ah, isso é uma estrela exatamente como o nosso sol. O que eles conheciam às vezes eram os planetas. Que eram basicamente para eles errantes, porque eles eram pontos luminosos que se mexiam no céu. Uhum. Então, assim, era. A, a gente avançou muito em muito pouco tempo. Por exemplo, quantos anos vocês têm? Mais de 30. 35. 33, 33 35. Quando você... Segundo o Google, 77. Você é. pode procurar, <laughs> mas é 35. Quando vocês nasceram, a gente nem tinha certeza se existiam planetas fora do sistema solar ainda. Uhum. Olha só. E hoje em dia a gente sabe que a maior parte das estrelas do universo está tá acompanhada uhum. por planetas. Então, olha o quanto conhecimento. Assim, geralmente a gente pensa na história da astronomia como uma é coisa sim. que aconteceu há 150 anos. Uhum. Quando, na verdade, ela acontece agora. E a gente, inclusive, está vendo isso acontecer agora. Meu Deus, 30 anos, eu praticamente estava nascendo. Então, foi logo depois de eu nascer que a gente já sabia que existiam planetas fora é. do sistema solar. Em foi o primeiro, uhum. foi descoberto. Eu nasci Assi em 96. 96. 5, então eu foi sei. logo ali. Quantos planetas a gente entende que, matematicamente, eu acredito, por uma simulação, porque através, não dá pra ver tudo, né? Mas qual é a estimativa de planetas que podem existir no universo? O número é maior é do infinito, que estrelas de fato. Que eu não, sim, porque uma estrela pode ter 10, 20, 30 planetas. Então, mas... Só para você ter uma ideia, né? Galáxia hoje, a estatística mais assim é que tem um 2 trilhões de galáxias. Aí você vão pegar aí que uma galáxia, em média, sei lá. 200 bilhões de estrelas, 300 bilhões de estrelas, e que cada estrela pode ter um ou mais planeta, cara, o número de planetas é imenso. Agora, confirmado, a gente tem 5.590 uhum. exoplanetas confirmados. A gente não agora. sabe nada ainda, então. Sabe nada, cara. É praticamente nada. Porque eu, eu fiz essa pergunta. Eu não jogo videogame, né? Mas principalmente o pessoal de cripto né, que eu conheço é mais aficionado por jogos. E aí, o pessoal da Paradigma Education, a gente é sócio deles, eles falam bastante de um jogo chamado No Man's Sky. Adoro eles... esse jogo, joguei por muito tempo. Então, e o que me deixou fascinado com esse jogo, eu nunca vi ele na tela, mas só a explicação, eu falei, caramba, que interessante. É porque o jogo eles programaram né, e botaram bastante randomicidade e como se eles com aquilo dessem um Big Bang. E daquilo surgisse galáxias e sistemas solares e planetas. E o motor do jogo, no final, criou. 18 quintilhões de mundos. Uhum. Desses 18 quintilhões, 90% são inabitáveis. Os 10% que suportam a vida, 90% desses são ordinários. E aqueles que podem ter ecossistemas realmente vibrantes, tipo a Terra, é 1%. Uhum. E ele fala que a chance de um jogador humano encontrar outro é uma agulha num palheiro. Não encontra. Sim. Eu falei, caramba, cara, olha só o nível de simulação. E você tem evolução acontecendo lá por conta do algoritmo. Até volto na hipótese da simulação, que no final uhum. a gente nem, nem entrou no assunto. Mas eu falei, isso é muito interessante, porque será que o universo não é mais ou menos parecido com isso? Talvez 1% desses 18 quintilhões esteja borbulhando de vida, mas é tão distante da gente? Ou já aconteceu? A gente só vê a imagem que uma hora vai chegar. Uhum. Porque o, o, nesse tempo todo que a gente tem também, 13,7 que a gente falou aqui, bilhões de anos de história, pega a, a nossa raça aqui, o ser humano. O que a gente tem hoje de capacidade técnica é um piscar de olhos na história da Terra. E quanto tempo mais a gente vai viver, né? Também uhum. não dá para saber. Eu gosto muito de uma analogia que eu vi uma vez de que a humanidade são um monte de pessoas dentro de uma piscina de líquido inflamável. É e aí, é antigamente, ninguém tinha um isqueiro, porque as guerras eram locais. Era Alexandre o Grande contra o Dario, entendeu? Então você não conseguia inflamar a piscina toda. Hoje em dia tem bastante gente com isqueiro Todo na mão. E cada vez mais nós teremos mais pessoas com isqueiros na mão, porque daqui a pouco um estudante de biologia do terceiro período está desenvolvendo um vírus em, em sala de aula. Uhum. Então, não sei quanto tempo a gente vai durar. Mas eu achei fascinante essa questão desse jogo. Você jogou, né? Joguei e ele usa um sistema de. Ad jogou Adelaide. também? Eu joguei no começo. Esse jogo aí tem uma história muito in... In... engraçada, né? Porque quando ele foi lançado, criou-se todo um hype em cima do lançamento dele justamente por conta disso. Que você ia chegar no mundo e você não sabia como que ele era, né? Uhum. E aí ele ia sendo criado e tal, não sei o quê. Só que eles lançaram o jogo como beta ainda, deu toda uma, uma treta lá no começo. Aí, mas você continua jogando, conta aí, Pedro. Não, é, quando eles lançaram o jogo, assim, a grande vantagem dele era que ele tinha uma geração de universo procedural, que é muito parecido com o que é o Minecraft. Você já é jogaram Minecraft? É muito Vai. parecido com o que a Minecraft eu faz. Não, mas é, vale, vale a pena jogar. Eu sei que muitas pessoas, às vezes, têm preconceito com Minecraft. Mas eu acho que é um excelente jogo educacional. Então, caso alguém assistindo tenha filhos e eles queiram jogar Minecraft, deixa. Joga junto, Minecraft jogo, Education vão ainda, por ser vão ser as, <laughs> vão ser as melhores, Vão ser as melhores memórias que vocês vão ter com os filhos de vocês. Eu joguei com meu pai minha vida inteira e são as Sério? melhores memórias que a gente tem. Não Minecraft, necessariamente. Eu jogava Battlefield e outros jogos, mas a gente jogou a vida toda. E ele, joga, ele usava esse sistema de geração procedural para criar infinitos mundos e esses quintilhões de planetas. Que poderiam ser habitáveis. Só que aí que está o problema: nem todos eles eram interessantes. A maior parte era desinteressante. Uhum. Então, no fim, a grande, a, o grande treta que, que o Sérgio falou foi que o universo era cheio de nada sabe porque todos os planetas assim um jogo chato é, é ex exatamente <laughs> só que assim em defesa do jogo eu acho que ele tem uma das melhores histórias de comeback da indústria de jogos até é, hoje aí, depois porque eles, recuperaram. É, eles não pararam de fazer atualizações e quando eu cheguei para jogar o jogo já tinha até suporte a vr então eu joguei hum. com óculos o de vr e assim, eu me sentia dentro de um universo em que era bizarro, assim, eu hum. tipo, ficava tonto fazendo batalhas espaciais, sabe? Então o jogo se recuperou e vale a pena jogar, porque justamente dá um gostinho da dimensão do universo. E ao mesmo tempo ele dá um gosto muito interessante de o quão raros são planetas habitáveis com as condições certas. Eu sou, por exemplo, aquele tipo de jogador de No Man's Sky que eu vou procurar um planeta parecido com a Terra. Hum. que eu gosto de cenários bonitos e tudo mais. Só que existem jogadores que não, eu quero achar o vulcão possível aqui que eu quero morar no meio da lava. E tudo bem, essas pessoas provavelmente vão encontrar uma casa mais fácil do que eu, porque o meu planeta verdejante cheio de vida é mais raro. 1%. E isso entra um pouquinho na equação de Drake, que eu acho que tem uma das boas respostas para a pergunta que tu levantasse de quantos planetas existem no universo. Hoje em dia a gente sabe que a maior parte das estrelas do universo que a gente vê tem planetas orbitando elas. Agora, quanto, quantos planetas é uma espécie de incógnita. Mas a gente tem mais ou menos uma estimativa de que sejam pelo menos. A última vez que eu olhei os dados eram cinco, se eu não me engano. Isso. Sendo que a maior parte desses cinco, para cada, cada pontinho que a gente olha no céu: cinco é, planetas orbitando. Mas desses cinco, em geral, quatro são gigantes gasosos, eu acho. Alguma coisa assim, mais ou menos isso que são como Júpiter e Saturno. Não tem como ter vida, pelo menos até onde a gente saiba. Uhum. A gente também não tem como viver nesses planetas. Então, a maior parte dos planetas que existe, esmagadora maioria, não são nem parecidos com a Terra no sentido de ser rochoso, de ter uma superfície que a gente possa pousar e fazer alguma coisa. Quem dirá, então, um planeta que nem a Terra? Uhum. E essa analogia do, da piscina inflamável com isqueiro na mão eu acho perfeita, porque ela simboliza muito bem o termo mais pesado da equação de Drake autodestruição. Exato. Quanto tempo uma civilização dura? A gente simplesmente não tem como responder isso, porque a gente é uma civilização que está agora na, tipo, durando. Uhum. A gente não tem entendimento de nenhuma outra civilização no universo, a gente não conhece nada. Então, o um único ponto de dado que a gente tem somos nós mesmos. Só que se a gente for olhar para a história da Terra, a história da vida na Terra, e olhar para grandes civilizações passadas, que talvez seja um caminho de a gente entender melhor quanto tempo uma civilização dura, a gente vê uma duração de mais ou menos, era algo na ordem, se eu não estou enganado, o Michael Shermer, inclusive, que faz uns, uns livros bem legais de filosofia, fez esse cálculo, era 180 ou 200 e poucos anos, a média. Agora, se tu for considerar a civilização moderna desde. Vamos supor a Revolução Industrial ou a Revolução Científica. A gente deve estar agora com uns 250 anos, por, por aí, aí né? uma coisa mais ou menos próxima. Então, a gente provavelmente chegou naquele ponto em que, quem sabe, outras civilizações do universo chegaram. Em que, sim, alguém botou o isqueiro na piscina inflamável. <laughs> a gente se matou. É, basicamente. Cheio é de gente aí doido, de assim. É. Exatamente. Exatamente. <laughs> É isso aí, não é fácil. Não, é talvez o maior obstáculo para a vida no universo não seja o universo ou as condições ideais, seja a própria vida. Por isso que a gente não vê ninguém ao nosso redor. Uhum. É, vida... e talvez seja melhor não ver também, porque se a gente pega até aqui no planeta, as histórias de contato entre civilizações menos avançadas com outras com mais Deu tecnologia errado. são extermínios. Uhum. É. Como é que terminou Incas e, e astecas contra Espanhóis? Morte dos... Domínio. É. é sempre inclusive... opressor, é sempre opressão. Mas poderia ser domínio, inclusive... Oh, se eles chegassem com rosas ao invés de arcabuzes, cavalos né e, e aço, teria acontecido basicamente a mesma coisa, porque os germes foram o principal foram fator um utilizado principal. para a dominação, ainda que talvez inconscientemente, porque o pessoal na Europa tinha uma série de doenças que não existiam aqui nas Américas, havia muito mais densidade populacional... E aí varíola e outras doenças simplesmente dizimaram a população. Então, se a gente encontra um etezinho no filme lá, eu fico sempre pensando, cara... Que, do, que vírus que ele tá é trazendo, é. Certo, né? Que tipo de, de micro-organismo tá vindo junto com é essa é forma de vida. Agora, voltando para essa questão da expansão do universo. Quando eu li Cosmos, do Sagan, ele muito rapidamente, num livro que é extraordinário na minha opinião, ele fala desde lá de trás dos filósofos gregos, Aristarco de Samos, Copérnico, vai trazendo... Mas ele fala sobre o hinduísmo, dizendo que é a única religião que tem uma visão cosmológica mais interessante, porque em várias religiões é meio que uma história do tempo abreviada, enquanto no hinduísmo eles têm o chamado os dias e noites de Brahma, que são 4.3 bilhões de anos. E eu pensei, caramba, olha só isso, né, cara? Então, eles falam que durante o dia o universo se expande e depois ele se retrai. A gente tem alguma ideia se é isso mesmo? Se ele se expande para depois se retrair ou não? Essa expansão ela pode ser simplesmente Infinito. infinita. Aí, a outra grande questão que tem, que a gente chama que é o destino do universo. Qual que vai ser? Uhum. Então, basicamente, são quatro grandes é, hipóteses, né? Você pode dizer assim, Sim. ou ideias, Sim. né? Sobre como que o universo pode acabar. Então, vamos, a gente chama de Big Bang, né? Então vamos dar o um nome de Big também. Então tem quatro grandes. Uma é a, o Big Freeze, que é o universo vai se expandindo, a energia vai diminuindo até que ele congela. Ah, Big Freeze, <laughs> grande congelamento. Tem o Big... Aí a estaria certo, virou estático. É, Sim. pronto. O Big Rip, que é o grande, como sei lá, que pode dizer... Rasgo. Rasgo, né? O universo vai se expandindo, expandindo, não para de expandir a ponto que tudo vai se rasgando. Galáxias vão rasgando, planetas vão rasgando e tudo mais. Os então, próprios átomos se desintegram. Até desintegrar tudo. Esse uhum. é o Big Rip. Por que, que isso poderia acontecer? Porque vai, vai expandindo. Porque sem fim, demais. Entendeu? Vai mas expandir, até, o, vai mas até os átomos, por exemplo. Assim, é, eu não sei te dizer a parte técnica profunda do Big Rip. Mas até a última vez em que eu li para os últimos vídeos que a gente fez de destino do universo, era porque a própria expansão do espaço fazia com que átomos se tornavam, o núcleo atômico se tornasse instável, a ponto de ele. Desmantelar assim, então acho só que seriam, é isso é. aí, só que seriam trilhões e trilhões de anos, mas uhum. é, é, é uma ideia uma teoria. então é o big é o big freeze, o big rip, o big crunch que é ele voltar, uhum. então ele se expande até um certo ponto, para começa a voltar e se, e se né, encolhe todo ali. E o Big Bounce que chama, porque existe uma grande. Lembra que a gente falou que o Big Bang é tudo bem, é um modelo e tal, não sei o quê. Existem outras ideias do universo. Então, uma das grandes ideias, que é do Roger Penrose, que é um físico muito importante, é de que o universo ele nunca teve um início e nunca vai ter um fim. O universo é cíclico. Então tem o Big Bounce. Big Bounce é o universo expande, depois ele volta, mas não a ponto de destruir. Ele, ele volta, volta até um certo ponto, depois volta a expandir de novo. Volta, entendeu? Fica pulsando. Então são esses quatro gr... Bigs, né? Big Freeze, Big Rip, Big Crunch e Big Bounce. Que seria... O que, se, o que o pessoal estuda como destino do universo, que a gente chama. Que é o, como que vai acabar, né? Então essas que, é que são as ideias. E o mais legal de tudo, em tudo isso, é que cada uma delas tem toda uma teoria, tem toda uma matemática, tá tudo de acordo com a física, tudo bonitinho. Tudo funciona. Tudo funciona perfeito ali. Nenhuma delas foi tornada falsa ainda? As quatro são possíveis? As quatro são, a gente não sabe. É que, as, assim, as quatro fazem... Imagina que as quatro são resultados, vamos supor, de uma equação. É isso aí. Que são resultados possíveis e dependem das variáveis que a gente coloca na equação. Uhum. Algumas dessas variáveis são, por exemplo, a distribuição de matéria no universo. Ou o formato do universo. Se ele é plano, se ele é esférico, algo do tipo. E até hoje em dia, se eu não me engano, a gente está cada vez mais próximo, assim, as últimas observações concordam que ele é plano, né? Yes. Então, no caso, o destino mais provável seria morte térmica. Yes. Então, provavelmente, seria o, o desfecho. Oh, yes. Mas isso ainda isso. é, assim, pesquisa em progresso, sabe? A gente ainda está descobrindo esses parâmetros. Mas não é como se fossem quatro ideias que alguém chegou e falou, ah, eu tenho essa ideia, ou, ah, eu tenho essa ideia. Não, são quatro soluções formais, soluções matemáticas mesmo, para um conjunto de equações ou para uma equação só que a gente consegue... Aferir e dizer, tipo, não, ok, vai ser um desses quatro. Então tem uma base matemática toda, não é só um a cara. Relatividade. Que uma... Na... Exato, a relatividade. Ba é. A base matemática e física é a relatividade. Não é, é. só o Homer Simples com a teoria do universo <laughs> e Rosquinha. Isso aí <laughs> tem não. os gráficos os, nos livros de física, de cosmologia. Isso é, é, essa área, até o pessoal entender, essa, tudo isso aqui que a gente tá falando é dentro de uma área específica da astronomia que chama cosmologia. Uhum. Cosmologia é a área que estuda o início, a evolução e o fim do universo. Então, o que rege a cosmologia hoje é baseado na teoria da relatividade. Então, você, você pega a equação, começa a trabalhar ela, colocar esses, esses valores e tudo mais, você chega, e tem os gráficos que mostram esses quatro destinos que a gente chama. O pessoal não gosta de chamar de fim, não. Uhum. O pessoal chama de fate of the universe, é. né? O destino do <laughs> universo. Qual vai Entendi. ser? É que eles não vão ver, né? Então tá de boa. <laughs> né? É porque só, se eu não me engano, em... só no Big Crunch que a gente. Talvez se considerar assim o Big Rip, que tem um fim sólido, digamos, um, um instante final para a história do universo. Uhum. O resto, por exemplo, a morte térmica, o universo existe no infinito e além. É o deep time, né? O tempo profundo que ele chama. Ele vai ficar lá, congeladão, Por, por isso para. que não é um ah. fim do universo. Ele vai continuar existindo, só vai estar, tá, por exemplo, Con congelado, ah, nada acontecendo, nativo. tipo, sem reações químicas acontecendo. O universo ia ser escuro, frio e sem nada de interessante. É quando falo bem similar que... ao que ele é hoje em várias partes, podemos dizer assim, na maior parte do universo. Eu acho que tu acabou de arranjar treta com muitos astrônomos, mas, é. não, mas é, eu acho que... Quer dizer é. que não, né? Porque, na verdade, cada planeta tem um monte de reação, né? Acontecendo? <laughs> é que a maior parte do universo é espaço vazio, né? Eu Igual eu da atenção. matéria em si, a gente só não atravessa essa mesa aqui, é porque... Não. Enfim, a, a carga elétrica, mas se a gente conseguisse vibrar na mesma frequência da mesa, a gente poderia atravessar. Então, uma parte da matéria é espaço vazio, uma é. parte do universo é, é espaço vazio também. Se a gente fosse aleatoriamente pegar um ponto no universo, a gente não ia cair num planeta. Sim. Seria muito difícil. Sim. Exato. Seria cair em espaço vazio. Por isso a questão. Eu fiquei curiosa com a história do plano. Eles acham que é plano. O que seria o plano? É, é tipo um... uma barra? <laughs> Eu fiquei tentando imaginar. Até para falar pessoal, né? não estamos falando que a terra, terra é plana, terra. não, viu, pessoal? Não, pelo amor de Deus, não. vamos ver também como é que a gente vai tá explicar tá... isso, para não dar a entender que o universo é, é plano no sentido de... Já virou é. um corte, isso já não, não é a Terra que é plana. Não. não é a Terra, é, com certeza. Temos aqui um consenso de que a Terra não é plana. <risos> isso. <risos> essa parte, sim. É que o pessoal que o estuda é, o lance é o seguinte, né? É o, o quanto você consegue observar, o quão longe você consegue observar, os desvios que você observa em tudo isso... E aí entra todo o lance de topologia, que a gente chama, né? Que é uma área da matemática extremamente interessante. E aí, com base nisso, você tem a ideia. O universo ele pode ser esférico, o universo ele pode ser plano e ele pode ser curvo, né? Que é o curvo. Esférico, plano e o curvo, que é a forma de cela, né? A e é a forma de, de cela, né? isso que eu ia falar, que é a forma de sela, para o pessoal entender que é como se fosse um é universo. É como se fosse curvo. uma batata Pringle, sabe? Uma... Uhum, Esse formato, é bem assim, assim é. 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 Isso aí com Então, conta. o lance é que o que a gente tem hoje com as observações que a gente tem, a tecnologia até onde ela vai, indica que o universo seria plano. Mas e daqui 50 anos, 100 anos? A gente não sabe, sabe. né? Sim. Então fica nessa A 30 questão. a gente não sabia que tinha tanto é, país, tanto é um planeta, planeta que dirá. Isso. Até essa, essa questão da curvatura, assim, uma maneira interessante de visualizar isso é que, por exemplo, se a, a gente está falando em termos geométricos, assim, da curvatura do universo, da geometria do universo uhum. que a gente vive. Então, num universo plano, por exemplo, duas retas paralelas jamais vão se encontrar. Num universo, por exemplo, esférico, com curvatura esférica, a gente poderia construir, por exemplo, um triângulo equilátero em que os três ângulos têm 90 graus, os internos. Isso deveria ser impossível se o universo fosse plano, por exemplo. Então, é muito mais uma questão de curvatura, e não não é como se a gente fosse olhar o universo de longe e ver ele como se fosse uma folha A4 esticada em todas as direções, sabe? É mais no um sentido eu realmente imaginei, topológico. Eu imaginei um grande paralelepípedo. <laughs> não, não é isso. É uma topologia. É. É isso aí, a física, a física, a astronomia, ela tem uns termos, e, e dependendo da maneira que explica, né, Pedro? pra quem não sabe nada. Tipo, a verga, o o, gente, o é maior erro que... de tudo isso, só, só saindo um pouquinho do, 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 do tema, é o lance da dualidade onda-partícula, uhum. que alguém um dia explicou, alguém não, um livro lá, né? Como chama o livro lá? O, ce, o Lei o... da Atração? Ah, o segredo, meu Deus, é, é, acho que é segredo. Que tem até é. aquele filme tudo, que tem um físico, aliás, o físicos odeiam esse filme, porque o físico no <laughs> filme explica errado meu o Deus. lance da dualidade onda partícula da luz. Hum. Porque falam que tem. Não, o, e até os coaches usam isso, né? O coach quântico, né? Porque ele fala, não, que é a maneira como você observa a coisa, muda o significado, não é isso? Uhum. Porque explicar assim, mas não existe isso na física. O lance de observar é você colocar um sensor para medir. Só que o pessoal acha que é você colocar um ser humano ali para é, ver. Para olhar o fenômeno. Isso aí vira uma confusão. Você pega qualquer físico e vai conversar com ele, a Roberta, uhum. a Bibi. Eles ficam malucos, principalmente com o filme, porque no filme aparece o físico explicando. E aí, os livros também, de física, alguns, eles pegam, colocam um olho. Em vez de colocar um sensor, uhum. eles colocam um olho. Aí, aí os caras pegam essa figura e joga nessa coisa. Então, e o lance da, da geometria do universo que a gente tá falando, é uma outra coisa que confunde também. Porque entra numa área que é chamada de topologia matemática. Que é um negócio super complexo <laughs> e aprofundado, entendeu? E aí cria essa confusão toda aí na cabeça do é pessoal. A área é responsável por dizer que seres humanos são rosquinhas, por exemplo. Porque a gente só tem um buraco, sabe? Tipo, o ser humano ele é tipo uma rosquinha de carne em volta do trato digestório, assim. Então topologicamente Deus, falando eu tô bugada. <laughs> é um buraco na <laughs> boca eu, é, eu... é tipo uma rosquinha de carne tipo, é, é isso aí é. topologicamente Mas, é. falando essa ah, parte matemática, entendi. eu acho o Homer não tava tão errado ele tava <laughs> é. não, o episódio, ele tá conversando de... com o que que ele conversa? Stephen Hawking. É, com o Hawking fala, sua teoria do universo em forma de rosquinha ela é interessante. <laughs> bom, mas eu acho muito interessante essa parte matemática. Até nesse livro que eu li do Ray hey Kurzweil, ele fala que da matemática você tira a física. Aí da física veio a química, com os diferentes elementos que a gente tem no universo. Da química surge a biologia, surge a vida, e da biologia veio toda a parte de ciências humanas. Ele fala que essa é a escala, e que matemática é a linguagem do universo. Eu achei que era da biologia surgiu os homens, que estragava todo o resto. Não, tá com os homens surgiu uma série de outras ciências. Uhum. Entre aspas, às vezes, por ciência, depende do critério que você usa para isso. Mas, essa parte de, de pensar na forma, eu sou um fã da ideia do Eratóstenes lá atrás, que foi um grego antigo que provou que a Terra era redonda. Isso aí. E não porque ele conseguiu entrar em órbita e viu, caramba, é redonda. Foi através de cálculo matemático. Só que antes dele, eu gosto muito de mitologia também... É Zeus, numa história que existe mitológica, já mostrava que a terra era redonda também, porque ele soltou duas águias para voarem pelo mundo e falou onde as duas se encontrarem ao é centro do mundo. Se encontrarem em Delfos, elas foram em direções contrárias e uma hora se cruzaram. Como se fosse plano? Elas iam embora, né? Uhum. E em Delfos ele colocou no final um oráculo. E lá tem placas tectônicas realmente que, que se batem. Então era um ponto especial para os gregos antigos. Mas o Eratóstenes, ele conseguiu fazer esse cálculo através de ângulos alternos internos calculados com obeliscos e sombras na época. O cara era pica. Ele viu que a sombra em Alexandria, por exemplo, não tinha sombra em cima do obelisco e numa outra cidade chamada Aswan tinha, ou era o contrário. E ele fez o ângulo alterno interno, ele viu o ângulo que havia no centro da Terra, viu a distância entre as duas cidades e pensou, se para um ângulo de 10 graus é tanto, então para 360 graus é tanto. E chegou numa curvatura muito próxima da curvatura da Terra. É só com matemática. Igual, por exemplo, o Einstein fez depois na hora de pensar em relatividade e em outros aspectos. E você disse do espaço... E no lance do Eratócele, só para falar, existe um projeto atualmente, hoje no mundo, chamado Erato. Que sabe qual que é? é eles pegam dia, um dia específico e todo mundo... Aí se você entra lá no site, se cadastra, você vai pôr uma varetinha na sua casa e vai medir a sombra. E aí todo mundo carrega isso numa base de dados gigantesca e aí com isso consegue fazer a mesma conta que o Eratóstenes fez lá três mil anos tá atrás dizendo que é plano é. <laughs> mas aí sobre essa questão do universo porque hum. a Malu falou ah, imaginei que fosse plano aí tem aquela figura conhecida do tecido do espaço é quando você bota uma coisa muito pesada ele deforma a ponto de se isso for a acontecer a gente poderia viajar a grandes distâncias no universo colocando alguma coisa muito pesada um buraco negro por exemplo e sair em outro ponto ou não o buraco negro é tão denso que ele atrai e destrói o que tem lá dentro Quais são as teorias? Então, é, aí o lance do tecido espaço-tempo é uma coisa que veio, aí veio com o Einstein mesmo, né, quando ele vai explicar a gravidade, né? Então a gente tem a gravidade newtoniana, que é a força, que depende da massa e é inversamente proporcional ao quadrado da distância. O Einstein, cara, ele não gostava muito desse negócio de força, né? esse negócio de é força, né? Esse negócio é meio tal. Ele deu uma nova interpretação para a gravidade, que foi esse lance aí do te... Então a gravidade, para o Einstein, o que, que é? É a deformação que acontece dependendo da massa do objeto. Então, um objeto muito massivo uhum. deforma mais o espaço-tempo, um objeto menos deforma menos. E se você tá dentro desse poço aí daquele universo muito massivo, você fica orbitando ele, que é o que acontece no caso da Lua ao redor da Terra, da Terra e da Lua ao redor do Sol, e por aí vai. E aí você vai deformando esse tecido aí, que essa analogia ela é muito legal. Porém, como toda analogia, tem problemas. Uhum. Porque acaba que o pessoal pensa que é desse jeito, mas não é. Porque o testal do tecido do espaço-tempo que a gente chama, ele é um negócio, como a gente pode falar, quadridimensional. É. É, é difícil você representar. É difícil de você representar. Não é que a Terra está fazendo um buraco, ela está fazendo um buraco numa região do universo que tem as três dimensões, entendeu? Só que, como isso é muito difícil da gente desenhar, Hoje tem programa de computador que você consegue mais ou tem menos Tem um representar. gif muito bom se digitar no Google, se não me engano, Space Time 3D. É. Eu acho que ele mostra uma visualização um pouco melhor, melhor do que essa do plano. Do plano. Porque essa do plano ela traz isso. Ela é boa porque você consegue explicar, o cara coloca uma bola de boliche, afunda bastante, a bolinha de gude afunda pouco. É legal pra caramba. Só que como toda analogia tem esse problema, porque muita gente pensa que é desse jeito que você falou. Mas não, porque você tem que pensar que tá deformando uma coisa tridimensional com mais uma dimensão ainda, que é o tempo na história. Uhum. Tá? Então tem essa, tem essa diferença. Mas o que, que seria o buraco negro nisso aí? O buraco negro é uma região é como se for, como, quase como se fosse um rasgo, né? No tecido do espaço-tempo. É tão denso que ele fica. traz tá, lá para baixo é. o tecido, digamos assim. Isso aí. Teria eu... uma singularidade dentro de um buraco negro, que é basicamente o que a gente imagina que era a condição do universo, logo assim, ter menos. assim pouquíssimo antes de começar tudo, sabe, tipo, pouquíssimo tempo antes de começar o universo como a gente conhece. Todo ele provavelmente estava condensado numa singularidade. E a gente sabe se o universo é um sistema fechado em si, ou se ele pode ser simplesmente um sistema sendo afetado por outras coisas que a gente não compreende, que estão fora. Ou se existem mais de, porque o universo da ideia de uni Aham. Mas poderiam existir outros um só, universos? Uma outra grande hipótese, que <laughs> é a do multiversos, né? Hum. Que a gente chama. Qual, como que o pessoal explica isso? É, quando você vai fazer uma bola de sabão, quando você começa a soprar, todo mundo já deve ter feito isso e começou a surgir outras bolinhas de sabão em Sim. volta. Mais ou menos isso que aconteceu com o pessoal que defende isso, tá? Que defende isso, que tem. Ah, mas como que eles defendem? eles defendem tudo baseado em física e matemática. Isso aí existe toda uma teoria, tudo explicadinho. No comecinho do universo, onde o Pedro falou lá, no T menos um pentelésimo antes de começar, começaram a acontecer flutuações quânticas, que a gente chama, e essas flutuações quânticas tinham condições de criar outros universos. Então, outros universos podem ter surgido no mesmo momento que o nosso surgiu. Então, existe isso. Qual que é todo o problema que a gente tem que ter e que é bom falar, né, para eles no lance da física. A física ela tem a parte teórica, vamos dizer assim, mas ela tem que ter a parte experimental. Então, por exemplo, o pessoal chega assim para mim e fala, não sei se deve, deve chegar para você também. E aí, Pedro, você acredita no, no, na teoria do multiverso? Cara, não tem essa de acreditar ou não, uhum. entendeu? Matematicamente, ela tá ali descrita. De ela É possível. Ela É possível. Agora a gente já observou Alguma coisa aí, nós vamos entrar numa discussão gigantesca. Existem pesquisadores importantes físicos que falam que sim, que a gente já teve evidência de pontos num negócio chamado radiação cósmica de fundo que tem algumas variações ali de temperatura. Que alguns pesquisadores dizem que é um ponto onde um universo está encostando no outro. Olha que doideira. Mas até aí, cara, eles não conseguem, você não consegue provar que é aquilo. São, esses são os pontos de Planck, não é? O nome Isso. que fica aqueles anéis. Isso, assim. fica aqueles anéis, assim. Então, o que é a radiação cósmica de fundo? A radiação cósmica de fundo é uma das, da, das coisas que corroboram o Big Bang. Né? Lembra que a gente falou que tem várias coisinhas? Uma delas é a radiação cósmica de fundo. O universo teve toda essa história aí que o Pedro falou, ele começou, se expandiu rapidamente na, na inflação que a gente fala. Só que. 380 mil anos depois do nascimento do universo, tinha calor suficiente, tinha radiação suficiente, e essa radiação ela tá se propagando então, lá na década de 90 pessoal, antes até, né o, o Wilson e o Penzias, né que foram os caras que estavam trabalhando na, nas antenas uhum. daquela Bell Laboratories eles notaram que tinha uma, uma, um ruído de fundo, aonde eles apontavam as antenas deles até até uma história legal que eles pensaram que era até cocô, cocô de, de pomba. pomba é. Eles uhum. foram limpar a antena, mas persistia o ruído. E esse ruído tinha a ver, depois eles calcularam a temperatura e tudo mais. Era muito parecido com o que seria a tal da radiação cósmica de fundo que seria o resquício do Big Bang. Aí na década de 90, a NASA lança um satélite muito legal chamado Kobe. Ele faz a primeira imagem dessa radiação, e hoje a melhor imagem é de um satélite chamado Planck. Hum. que tem a melhor imagem dessa do que seria a radiação emanada lá do Big Bang. Então, a radiação cósmica de fundo ela é um negócio comprovado e tal, e ela só existe em todas as explicações do início do universo no Big Bang. Por isso que o Big Bang ele tem tanta força, tanta força com relação às outras hipóteses do início do universo. E nesse mapa, quando você vê o mapa, ele é todo colorido, tem azul, é um mapa de distribuição da temperatura. Tem alguns pontos ali, que é isso que o Pedro falou, tem alguns vórtices ali. Só que esses vórtices também é meio assim, né? É, é quase meio que forçando muito a barra é forçando... para eles, eles serem o que a gente quer que seja, é, sabe? Exigindo, o é. cara que quer ver um vórtice ali, ele vai ali, aí ele Bush coloca uma pinking, setinha. Exato. Assim. É, aí ele coloca Você não uma tá setinha. Tá vendo aqui, ó? Aqui? É que? Assim mesmo, é desse jeito. E aí eles falam que ali é o ponto onde o universo está encostando no outro. Hum. Mas até então a gente não tem nenhuma. É observação ou alguma coisa experimental da existência de multiversos, mas é uma hipótese baseada de novo. Pessoal, não é um negócio essas coisas que a gente fala, não é um negócio, cara, igual o Pedro falou. De repente o cara tava no, no com o Homer Simpson é. num bar e falou assim: Cara, multiverso aí. Contorno. Conversa de físico bêbado. Né? É, não é, tem toda uma coisa por trás, tem livros e mais livros sobre multiverso e aí a, gente, a teoria de cordas também é uma outra coisa que ela é toda teoricamente fundamentada só que não tem a observação ainda uhum. e, e assim vai a física ela tem esse essa coisa né então e é agora voltando para aquilo que a gente falou bem no começo a gente não aprofundou mas que uma das hipóteses poderia ser uma simulação uhum. pedrão explica isso legal é. para caramba isso também está essa hipótese ela também tem uma validação matemática ou ela, ela até tem mais parte dessa premissa de que alguém mais avançado teve que existir para que a gente esteja numa simulação. Como é que funciona? Então, é essa ideia da hipótese, do, na verdade, o argumento da simulação, surgiu com um autor que é o Nick Bostrom. Ele é o autor de vários livros, Super um deles inteligência. é o Super Inteligência. está na minha lista de leitura também, inclusive. Baita e... livro, mas eu li pelo motivo errado. Eu estava no. Acho que era queria ler alguma coisa. Aí vi o livro com a coruja Daí eu pensei, super inteligente, vai me ensinar a ser super inteligente Aí quando eu vi, não, ele tá falando Sobre o Maiar destruir a Terra né? <laughs> é, exatamente o Não, que... é... Bugou a cabeça do Bruno não, ele Eu ficou... achei impressionante, impressionante. Aquele livro ele, ele me pegou assim, porque eu poderia ter começado a ler e falei Comprei pelo motivo errado, mas ele é muito bom Sim, exatamente E até depois, se quiser falar sobre inteligência artificial Acho que seria um bom, bom Depois um ponto interessante Mas sobre o argumento da simulação Ele não é, ele, ele não tenta ser por exemplo, uma ideia de talvez surgimento ou explicação do nosso universo. Mas ele é, uma, ele é um trilema filosófico, ele é um argumento filosófico em que se a gente vai aceitando as premissas que a gente tem ali como condições iniciais, a conclusão que sai daquelas dessa nossa aceitação dessas premissas é de que a gente tem mais probabilidade de estar numa simulação do que não estar numa simulação. Uhum. Então, uma das premissas, se eu não me engano, é que um dia a humanidade vai atingir capacidade computacional suficiente para simular um universo. Daí, aí que tá. A gente aceita ou recusa essa premissa? Vamos supor que não. Beleza, a gente vai construir computadores cada vez melhores, então eu aceito essa premissa. Beleza, a gente vai para a próxima, que daí cada uma delas vai te jogando cada vez mais no argumento da simulação, uhum. de que é muito mais provável que hoje a gente esteja dentro de uma simulação feita por uma civilização muito mais avançada do que a nossa, do que que a gente seja a primeira simula a primeira civilização que vai gerar a primeira simulação. E aí, é, é tipo um declive escorregadio, assim. Mas é interessante que o artigo que eu inclusive recomendo que as pessoas leiam, ele tem duas páginas. E é um dos artigos provavelmente mais polêmicos, assim, da talvez dos últimos 10, 15, 20 anos. Ele é só isso, sabe? É só esse trilema e ele te joga a conclusão. E aí recomendo que leiam porque é uma leitura interessante justamente para ver como a partir de trilemas de, de frase simples de ideias que a gente pode aceitar ou recusar, uhum. a gente consegue ter uma conclusão totalmente tipo drástica quanto vivendo uma simulação. Tem uma ideia do Descartes, que é aquele filósofo francês, se não me engano, no século 17 por aí, onde ele tinha um, um pensamento. A, a frase dele "penso logo existo" é muito famosa, né? Mas uhum. como é que ele chegou nessa conclusão? Ele falava: o que me garante que a gente não está sendo vítima de um gênio maligno? Que quando eu toque em alguma coisa, na verdade, ele me faz pensar que eu toco, porque nem o objeto e nem minha mão são reais. Uhum. Como se ele fosse um cérebro dentro de um laboratório, sendo estimulado nossa, com eletrodos. Nossa. E ele pensou: olha, isso pode acontecer, mas se eu penso, eu existo. Talvez eu não seja isso. Eu possa ser só um cérebro dentro de um laboratório cheio de eletrodos. Então, o fato de que a gente pensa não quer dizer que isso tudo aqui é real. Pode ser o, o, uma ilusão. Agora, dá para ter certeza? Não, não dá, mas é, é um argumento que eu acho muito interessante. Eu gosto muito de filosofia, né? Uhum. Se você pensa lá na, na alegoria da caverna do Platão, ela é extremamente atual até hoje por conta disso. Você tem um monte de pessoas prisioneiras numa caverna, paradas olhando aquilo que elas pensam ser a realidade, que são sombras que ficam sendo projetadas por uma fogueira, né? Que fica separada por um anteparo e sons que vêm de fora da caverna. Até que um desses prisioneiros consegue se libertar, ele sai dali, ele vê o fogo, os objetos largados, ele vê a saída da caverna e vê que é uma outra realidade totalmente diferente. Platão fala que o filósofo, a missão dele é ser esse cara. Que consegue sair da caverna, ver o que existe fora e voltar para contar para as pessoas. É, Mas já muitos pagaram com a vida. Lá quando o Pedro tava explicando o negócio de ser cada pontinho que o pessoal não sabia o que que era, um dos primeiros caras a falar isso foi o Jordano Bruno. Foi queimado na fogueira. Foi fogueiro. queimado Ai. por conta disso. Que ele falava que. Tem até aquele quadro famoso, né? Que é ele colocando a cabeça para fora do, uhum. da, da, da tela ali, né? Vendo o universo como ele era. Ele falava isso. Depois nós tivemos Galileu também, né? Que mudou um negócio que vinha a mil e. 500 anos aí quando ele observa Júpiter e tal, entendeu? Então tem esses esses caras meio fora assim, eles acabaram pagando, né? Com lá no passado. O Jordano Bruno ele tinha uma ideia de que poderia existir vida Eu fora sim. da Terra. Ele, ele o livro dele é o como que é pluralidade dos mundos, pluralidade dos mundos. Ele já tinha essa esse negócio de ter exoplaneta. Não é? quando você vai estudar é, astrobiologia exoplaneta Toda a primeira aula é Jordano Bruno, por causa da do pluralidade dos mundos, cara. É exatamente isso aí. Qual a visão de vocês sobre isso? Eu sei que o Sérgio, <laughs> em vários episódios eu já veio falando: olha, eu acho que, que não existe, pelo menos não tem evidência até agora. Mas tem aquela famosa frase do Sagan, que eu gosto muito, de que a ausência de evidência não é evidência é, de ausência. Eu. Aí uma vez eu vi uma analogia que eu achei também é, muito elegante na hora de explicar isso. Era um cara falando, vamos supor que eu vou numa praia com meu filho, eu pego um, um balde d'água e ele fala, pai, tem vida no mar? Eu pego esse balde, encho de água ali na beirinha e falo, tem vida aqui dentro? Ele olha assim e fala, não, então não tem vida no mar. Uhum. Que é quase o que a gente faz por não ver vida aqui em volta. Tem gente que afirma categoricamente, olha, não há vida. Matematicamente, eu acho que é, é difícil esse cara estar tá certo, porque uma hora, ao longo desse espaço e tempo muito vasto, a gente pode encontrar alguma coisa. Mas qual é a opinião de vocês sobre isso? Você vê que ele sempre pergunta, né, Sérgio? Por vez, é, você mudou é. de ideia. Fala tá, tá aí, Pedro, a é. sua aí essa, essa aí é a pergunta que ele não quer calar, né? Assim, eu acho que eu sempre tento tomar decisões e opiniões baseadas em evidências. Dito isso, eu acho que a probabilidade de existir vida no universo, em outros lugares fora da Terra, obviamente, é maior do que de não, de não existir. E eu recentemente tenho lido bastante sobre... Vida fora da Terra e provavelmente astrobiologia também. E eu me deparei com alguns conceitos que antes eu não tinha dado devida atenção. Tipo o ET de Varginho, né? É, <laughs> Não, o ET de Bilu para mim foi o maior. Não, é. E, e assim, eu comecei a ver, por exemplo, alguns fatores que provavelmente levaram a vida na Terra a ser como ela é. E a gente hoje tem o que a gente chama de vida inteligente, que é o que a gente busca quando a gente busca por vida fora da Terra. Só que. Muito provavelmente, a maior parte da vida que a gente poderia encontrar fora da Terra não seria, que nem a gente, vida complexa. Ela seria, por exemplo, vida bacteriana, uhum. que inclusive foi a forma de vida dominante e exclusiva praticamente Acho. do planeta Terra por alguns bilhões uhum. de anos. É, então, eu não vejo motivos para a gente olhar para o resto do universo e falar não não existe vida nem bacteriana nesses lugares porque a probabilidade de existir é muito maior do que de não existir sempre que a gente olha tipo todos os lugares absurdos em que bactérias vivem tipo ventosas no fundo do mar claro. ou lugares extremamente do ácido do, vulcão, do lado de vulcão ou ácido ou muito básico uhum. mas Exato. aí bactéria eu tô, tô, eu acho que tem aqui até que no sistema solar Concordo, totalmente. Provavelmente, talvez na Lua, Europa. Europa ou talvez, quem sabe, estela, na atmosfera do não Vênus. nunca nada? Eu achei que já tinha encontrado, não. tipo... Encontraram micro organismos. É, teve uma época, aquela controvérsia da fosfina em Vênus, que acho que até o Sérgio depois pode falar mais. É, mas a gente nunca encontrou nenhuma evidência forte de vida fora da de Terra. Uhum. Eu tenho, particularmente muita é, assim gostaria muito de que quando a gente fizesse a primeira missão tripulada para Marte a gente encontrasse uhum. vida bacteriana provavelmente enterrada no solo ou perto de alguma geleira ou coisa do tipo mas essa pergunta de vida fora da terra eu acho que a gente pode dividir em duas a resposta vida inteligente como a nossa vida complexa uhum. aí eu acho um pouco talvez mais difícil já vou dizer o motivo e vida simples tipo bactérias que essa eu acho que é assim a chance é quase 100% para algum lugar do universo eu estou lendo um livro atualmente e está sendo até uma leitura bem mais demorada do que eu gostaria, porque é um tema que assim, eu não tenho muita. Eu nunca me interessei muito, que é biologia, uhum. por incrível tipo que pareça. E aí o livro fala sobre mitocôndrias. O tema mais aleatório possível. É um livro do Nick Lane, inclusive, o nome dele é Power, Sex, Suicide que fala sobre mitocôndrias e como elas estão envolvidas nas mais diversas funções do corpo humano. E no começo do livro ele fala sobre como provavelmente a mitocôndria foi a responsável pela vida na Terra. Poder ser complexa. Uhum. Porque é quase como se existisse um, um abismo entre a vida antes de mitocôndrias terem surgido e vida depois de mitocôndrias terem surgido. Porque a mitocôndria ela é como se fosse o, a central de energia Sim, de uma célula, é de um, um organismo novo. vivo. Uhum. E por causa disso, ela permitiu que células se organizassem em grupos de células e formassem corpos mais complexos, que é o que a gente tem hoje. Só que. O surgimento da mitocôndria provavelmente foi uma situação muito específica, em que, assim, eu não sou biólogo, então provavelmente se eu estiver errado, por favor, alguém me corrija. Mas, de acordo com o livro, até ah, um onde eu tô lendo. Eles vão corrigir, é, por sei. favor, eu sempre gosto Inclusive, de. Inclusive, ser... não, não biólogo, precisa... é, não, não precisa... perfeito. Per <laughs> é, eu, eu acho que a melhor coisa de fazer conteúdo pra internet é que a gente sempre aprende muito também conforme faz o Sim. conteúdo. Então, isso é brilhante. Mas as mitocôndrias provavelmente surgiram por endosimbiose. Elas foram em algum momento absorvidas por células e começaram por algum motivo, ao invés de serem sei lá, digeridas, funcionar junto com a célula. Uhum. E a chance de isso acontecer em outros planetas é muito difícil. Por quê? Porque isso é uma coisa tão específica que só aconteceu até onde a gente sabe uma vez na história da vida na Terra. A vida complexa na Terra só surgiu uma vez. A gente não conhece nenhuma outra vez, a gente não viu isso acontecendo nenhuma outra eu vez. E provável né? e hoje em dia, se eu não me engano, todas as células é, eucariontes, elas têm ou já tiveram mitocôndrias no passado. A gente não conhece as que não tem. Uhum. Então, provavelmente, isso é um dos fatores que faz a gente não ver vida complexa e inteligente em outros planetas, mas que provavelmente a gente vai conseguir encontrar vida muito mais simples. Uhum. Mas que seria Entendi. legal ter uma civilização galáctica tipo uma de Star Trek, assim, sabe? <risos> uma... <risos> legal! É... Acho, que, acho que depende muito <laughs> desse legal. <laughs> É. elas não vieram atrás da gente se é. não for legal, não vai ser legal só uma vez é, é, é mas a minha opinião não mudou não, a minha opinião é mais ou menos essa aí do Pedro, entendeu é vida é, simples aqui no sistema solar deve estar cheio deve estar cheio, nuvem de nuvens de Júpiter, nuvens de Vênus os oceanos de Encélado e, e Europa a própria biomassa da Terra é maior parte bactéria do que Isso. biomassa tipo, de outras coisas né exatamente Marte, acho que hoje vai ser difícil ter vida em Marte, mas acho que já teve e deve ter resquícios lá, que hoje perseveram, estão está lá procurando justamente isso, um tipo de rocha específico. Agora, vida inteligente, evoluída, tal tá, como você queira. É, capacidade dizer... capacidade técnica. É, aí eu já acho que não. E que nos visite, pior ainda. O, <laughs> eu gosto muito do, do Asimov, né? O leitor. Sou leitor da fundação, por exemplo. Sim. E ele é um autor de ficção científica que ele tinha uma opinião similar à de vocês. Porque quando ele escreve lá a Fundação, que é o Império Galáctico entrando em declínio, inspirado no Declinicada do Império Romano, que ele deu do Eduardo Gibbon, só tem humanos na galáxia. Não tem outras formas de vida. Então ele imagina um futuro muito distante, com trilhões de humanos, onde inclusive há um novo tipo de ciência né? você consegue calcular o destino do mundo através de estatística. Como é que ele chama mesmo? Essa ciência? É, história. Não, como é que é? é... Psico história. Psico história, isso. Ele chama de psico -história porque o comportamento de um homem é imprevisível. Agora, o comportamento de uma massa muito grande de homens é, é mais previsível. Tem tanto o ser, ser, humano, juros... você consegue... é, ser humano que consegue. É, tanto ser humano que você consegue. Baixou o juros, eles vão consumir. Aumentou o juro, não vão consumir. Tal é o destino. Então, ele calcula o destino do mundo. Mas lá, não tem seres de... diferentes do homem, assim, em termos de, de evolução e capacidade técnica. E, até aproveitando essa palavra, destino. Porque vocês comentaram sobre as teorias do destino do universo. Uhum. E depois de ver o filme do Napoleão, a gente ficou numa discussão sobre destino. E aí eu inclu entrei, inclusive, nessa noção de tempo diferente, né? Você não veio aqui depois disso? De, de maneira estratégia. tão complexa. Oh, não. não, não veio. Acho que foi antes. Tá. Mas qual é. o ponto? Eu falava pra Malu, né? Você é que tem destino? Uhum. A Malu falou que não. Eu falei, porque pensa só em um mundo que esteja a 220 anos-luz da Terra. Então está chegando nesse mundo o ano de 1804. Eles estão vendo a coroação de Napoleão. Exatamente. E tem gente lá olhando para isso e pensando... E aí, o que, que vai acontecer com o Napoleão? <laughs> e o Napoleão também sendo coroado, não sabia o que iria acontecer. Mas a gente sabe. Sim. Que ele estava alguns anos do fim, digamos assim, né? Porque em 1814 ele foi deposto, tentou verdade. voltar e, e não deu certo. Então a gente sabe a história toda dele. O destino do Napoleão é inescapável. Não havia o que, o que fazer de diferente. Ele ia cumprir aquela sina e aquilo vai chegar naquele outro planeta. E vocês falavam de destino no universo, ou seja, um certo destino inescapável. Lógico que para pessoas isso é muito diferente, mas vocês têm essa noção de destino também? Vocês acreditam nisso? Eu? Não, eu não, eu não acredito. Eu também não. Mas dentro disso aí, você que gosta de filosofia, um disso, você já estudou o universo em bloco? Não. Então, o universo em bloco, a gente falou do, do início do universo e tal, pelo lado da física. Só que existe um, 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 uma visão do universo lá da filosofia, que é o universo em bloco. O que, que é o universo em bloco? Tem mais ou menos com a ver com isso que você falou. Um dos grandes problemas que a gente tem, que, que os físicos têm, né? E que os filósofos, eles ficam bravos com os físicos por conta disso, é que, pô, não dá pra gente viajar no tempo, né? Isso aí que você falou, pô, não consigo voltar lá na. ver o Napoleão ser coroado, não sei o quê. Mas no universo em bloco a gente conseguiria. O que, que é o universo em bloco? Tem a ver com aquele filme que ganhou o Oscar, tudo ao mesmo tempo, ao mesmo lugar? Aquele filme ganhou o Oscar há dois anos atrás. Everything, Everywhere, All at Once. Isso. Cause... A, a premissa daquele filme é baseada no universo em bloco. O universo em bloco, lembra, pessoal, isso que é uma coisa filosófica, então não venha falar que tem a física, não tem física aqui, é filosofia. O hoje, para pro, pro, quem. Para os filósofos, não é nada especial. Hoje é apenas um momento que você está passando aqui. Só que você teve o ontem e você tem o amanhã. Então, por exemplo, amanhã, você sabe o que vai acontecer na sua vida. Você sabe, você vai estar aqui, você vai estar trabalhando, você vai acordar, você vai fazer exercício, você vai vir para cá, você vai trabalhar e tal, não sei o que. Ontem, você sabe o que você fez ontem, tá lá. Então, qual é a ideia do universo em bloco? O hoje, o ontem e o amanhã, eles coexistem. E aí a gente conseguiria viajar no tempo, tanto para o futuro como para o passado. Aí você fala assim: ah, mas quem disse que eu sei? Pode acontecer tal coisa. Opa, o universo em bloco explica. Porque eles colocam aleatoriedade. Então pode acontecer alguma perturbação e você vai para uma linha diferente. Mas nessa linha diferente também tem o ontem, o hoje e o amanhã. Então está tudo fechado, o universo seria uma caixa mesmo, um bloco, uhum. e já está tudo ali. Então esse, aí o destino estaria explicado aí. Uhum. No universo em bloco, o destino existe, porque já está tudo ali escrito. A história do Napoleão. O Napoleão, lá em 1804, ele, ele é coroado. Mas a história dele já está traçada no universo em bloco, que em 1814 ele vai ser deposto, depois ele vai voltar, vai sair de novo, vai morrer, pá, entendeu? Já está ali escrito. Então é uma visão filosófica de como seria o universo. Isso aí, a pessoa fala, ah, você está inventando. Não estou não inventando. Existe congresso sobre isso. Existe congresso sobre isso. E os físicos são convidados. E quebra-se o maior pau da história <laughs> nesses congressos. Porque, pro, fisicamente falando, fi, agora vamos para física, né? Fisicamente falando, não, as coisas não encaixam, você não consegue resolver. Mas os, os filósofos falam, mas não é físico isso aqui, cara. Isso aqui é filosófico. filosófico. É uma visão filosófica do universo, o universo em bloco. Ficou muito famoso isso quando o filme lá ganhou, ganhou o Oscar, porque a premissa é, da, é aquilo lá, né? Ela a, a protagonista, né? Ela viaja. No, no tempo ali, por conta disso, porque tá tudo no, no bloco, já tá, já existe, existiu, existe e existirá. Já tá uhum. tudo pronto ali. Há muita é. rusga entre físicos, <coughs> filósofos, é um negócio mais elegante, porque em nutrição, a gente tem muitos amigos nutricionistas. Né, a Malu também gosta bastante do assunto, a gente vê que é um negócio que, cara, a gangue da manteiga com taco de beisebol, a gangue <laughs> da margarina com corrente, e os dois pegam é. pra capar em rede social, entendeu? Por conta de pontos assim. Também é a mesma coisa, enfim. É a mesma coisa. Cara. E, ainda mais você pensar que antigamente lá todo mundo era considerado filósofo, né? Não existia essas subdivisões, sim. né? Isso aí foi acontecendo sim, sim. com o passar dos anos. Então, por exemplo, é, a, a filosofia... A gente fala do, do Galileu, ah, porque ele era matemático, não tinha muito bem esse conceito, ele era filósofo, uhum. né? E dentro da filosofia ele era mais pro o lado ali da, da, das, das exatas, da, das Matéria, naturais, né, claro. no caso, né? uhum. das ciências naturais, que o pessoal chama. Então, quando isso, essas coisas começam a se dividir, aí tem muita, muita confusão. Eu levei o Guilherme lá no, no Ciência Sem Fim, Guilherme uhum. Freire, e até comecei perguntando para ele, porque uma das grandes coisas que tem, penso, muita gente. Não considera a filosofia ciência. Aí eu falei, cara, isso eu é acho uma coisa super errada, porque se você voltar no tempo, a filosofia é a mãe de todas elas, porque todo mundo era filósofo uhum. antigamente. Uhum. Depois que eles foram criando, um virou astrônomo, um virou químico, um virou. E aí foi subdividindo e ainda criando mais subdivisões dentro delas. Então a treta é, existe, cara. Existe muito grande. Dentro da física mesmo existe. Então, dentro desses, dessas os defensores desses modelos aí, os, os caras querem se matar, tá é, eu, eu acho, assim, sobre essa questão de destino, é, por exemplo, quando a gente estava conversando agora há pouco sobre o destino do universo, a gente estava falando no sentido de que no tempo profundo, digamos, no futuro profundo, a gente vai encontrar um universo com uma certa cara, por exemplo, congelado, ou em que reações químicas não acontecem. Nesse sentido, a gente está prevendo o destino do universo. Então, a, ele até dos astros, né? A gente pode prever o destino da Terra. Daqui a um dia vai estar em outra posição, mais ou menos, porque por exemplo, vamos supor que eu chego a falar agora no nível de indivíduo, meu destino. Meu destino é morrer um dia. Tomara que não. Assim vai que a gente atinge imortalidade ou a mortalidade em algum momento, mas a... hoje o meu destino é uhum. morrer um dia. Nesse sentido, eu acredito em destino porque eu consigo entender onde que eu vou estar daqui a tanto tempo. Só que o, pro, o problema da palavra destino é que geralmente a gente usa ela para se referir a uma granularidade muito grande, tipo assim de, de entender, por exemplo, que estrela vai para cada direção do universo, qual planeta vai acabar sendo engolido por uma estrela que vai ficar supermassiva. É, a gente não vai ter esse nível de entendimento com a física, porque é, é simplesmente muito Complexo, sabe? É muito. Uhum. A gente não consegue chegar nesse ponto de previsão, por exemplo. Até. Se eu não me engano, foi o. Não é uma psicohistória o universo. Então. Não, não existe. Então, nesse sentido, eu não acredito em destino. Nesse nível de granularidade que todas as minhas ações e tudo mais está decidido para o futuro. Mas foi o. Acho que foi o Laplace, com o demônio de Laplace, não foi? Que disse que se, se ele tivesse a. Acho que foi o Laplace. Eu estou confundindo dois, cientistas, dois físicos agora, provavelmente, mas que ele disse que se ele tivesse a posição e a velocidade de todas as partículas do universo, ele conseguiria prever toda a evolução do universo até chegar na, na, no estado atual. Só que isso é uma teoria determinista. E muito provavelmente não é assim que o universo funciona. É autoconfiante ele é, também, né? né? É, é, assim, é, é. é, assim, muitos físicos são famosos por fa frases muito fortes. Minha, uhum. minha favorita é a do... Se eu não me engano foi o Planck que falou que a ciência avança de funeral em funeral. É isso, é basicamente. Basicamente. Ah, Eu é. aprendi ela com o Nathan Taleb. Ele fala exatamente a mesma coisa. É isso aí. É. Porque ele fala. Até questionar ele uma vez né, sobre e se as pessoas começarem a se tornar imortais. Ele fala: imagina o um Vladimir Putin imortal uhum. as implicações disso. Porque, de fato, certas coisas na ciência, o cara constrói uma carreira em cima de uma premissa. E ele defende isso Alguém até vai a morte. e prova que ela tá errada, mas ele tá numa posição muito superior, ele, ele deixa aquilo de canto. Uhum. Uhum. Aí quando que essa premissa certa toma o lugar da errada? Quando esse cara falece e é esse pessoal que provou a coisa certa vai lá oh, e exatamente. chegou após ápice da carreira. Uhum. Então tem esse ponto. Mas eu queria discutir um outro aspecto com vocês. Eu quero que chegar é... no 42 depois, porque como <laughs> <a> gente começou <laughs> com isso, eu acho que o povo vai ficar nervoso. Mas eu, eu a gente posso não falar aquilo aqui antes? Pode, vai. Que é a noção de tempo. Sim. Porque aí. a gente vivendo aqui na Terra, a gente tem uma noção de tempo que ela serve aos nossos objetivos. Igual certos modelos, por exemplo. Lá atrás, o pessoal não sabe discutir se a Terra era plana ou redonda, porque durante boa parte da história ocidental, a navegação era no Mediterrâneo. Então não fazia diferença. A partir do momento que você tem viagens que atravessam oceanos, aí isso faz diferença. O tempo também, a gente mede tempo por espaço. O que é um dia? Você pode falar que são 24 horas, mas na verdade é uma volta da Terra em torno de si. O que é um ano? Ela dando uma volta em torno do Sol. A gente está medindo o tempo através de espaço. Mas e quando a gente vai para esse aspecto mais amplo, entra em relatividade, o que seria o tempo? Cara, tem, aliás, é um, um belo dia hoje para discutir o tempo, que hoje é o Leap Day, né, que os americanos chamam. Okay, Nossa, é verdade. De, 29 de fevereiro. É ano bissexto. Ah, hoje é o dia que só acontece a cada quatro anos. É Por quê? Isso foi pensado, tá aí, né, gente? Ah, ah é. tá vendo é, só? Tudo... <laughs> dá um aumento pra condição, dá um aumento é Tudo é planejado, gente. É o dia, é o é dia. hoje é o Leap Day. day. para quem não conhece em inglês, a gente chama de Leap Day. Inclusive, feliz aniversário a cada quatro anos para quem Exatamente, é um dia especialíssimo aí para quem nasceu no dia 29 de fevereiro. Cara, mas, ó, o tempo é uma das coisas mais complexas que tem de entender, de explicar, é uma coisa muito abstrata, porque eu, eu falo, né, que você fala assim, ah, me dá dois, dois copos d'água, você me dá, me dá dois segundos, o que é dois segundos, cara? entendeu? Isso não, não existe, é um negócio muito abstrato. Até o lance lá que a gente tava falando de, de representar o tal do espaço-tempo, que o pessoal usa essa analogia do, do, do elástico e aí você vai na, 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 na simulação é que é um negócio, é muito complexo é muito abstrato e a gente tem o nosso tempo baseado no, em convenções né? então por exemplo a gente esse calendário que a gente usa do jeito que ele é cara, esse calendário aqui é de agora há pouco tempo atrás uhum. aí do do, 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 do do papa lá né do Sim, Gregório. Gregório é o ca calendário Gregoriano por que que ele foi feito desse jeito porque tinha os imperadores assim, ali, que hum. um queria ter um mês, que uhum. é o Júlio César. Aí ah, o outro o também O outro que falou: é cara, ué, você criou um mês para outro, você não vai é criar um para mim? Cria um para mim aí <laughs> também. Meteu um mês que não faz sentido nenhum. Foi o Augusto. É o Augusto. Que é agosto. É agosto, <laughs> exatamente. Então fica esse negócio: por que, que tem 30, 31? Cara, os caras foram. Eles sentaram ali, foram tentando resolver alguns problemas para chegar nisso. E é isso que a gente usa para reger a nossa vida, né? Isso é um negócio. Quem era mesmo. dono de fevereiro, né? Porque ficou tão pequeno. Então, aí fevereiro ficou ali. E aí, <laughs> o que aconteceu com fevereiro? Criaram esse dia que nós estamos vivendo hoje. Porque se você vê astronomicamente, que aí você vê pelo movimento das estrelas, pelo movimento do Sol e tal, uma coisa não bate na outra. Tanto não bate, tanto o calendário está errado, que a cada quatro anos tiveram que colocar um que dia para corrigir uhum. esse negócio. Então. Cara, eu acho o tempo uma das coisas mais complexas e mais abstratas que a gente tem para lidar. O que, que você acha? Pito? E essa correção, se eu não me engano, ela não é exata, né? Se eu não me engano, em muito, muito, muito tempo a gente vai precisar vai que... de mais um dia. Mas ele é... continua atrasando. É, ele continua. Eu Porque não... antes do Gregoriano você tinha o Juliano, que Isso. foi criado na época do Júlio César como ditador de Roma. E aí o mês de julho é em homenagem ao César. Aí depois, César foi o último governante republicano, digamos assim, veio um triunvirato, guerra civil, veio o Império Romano. Com o sobrinho o neto dele, o Otávio Augusto, assumindo e falando: se César tem um mês, eu também quero. Eu quero um outro depois do de César, mas igual <laughs> em grandeza. Ah, por legal. isso, que é 31, <laughs> 30, 31. 30 mas Deus. julho e agosto têm 31 ambos. É, é porque Otávio é. falou: eu não sou menor que César, sou o primeiro imperador romano. Mas aí o Gregoriano veio para corrigir um pouco o atraso do Juliano, só que ele continua atrasando. O melhor uhum. é o Bruno fazendo um jeitinho é de, de cobrir, né? É, é, que é. é assim que a gente está ouvindo, né? tá ouvindo, tá ouvindo, ouvindo. Eu não é, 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 Hoje eu não sei. Então. A gente... é, o que eu acho legal do tempo é que ele tem assim tanto interpretação, acho mais filosófica, quanto a interpretação mais física. Na física, inclusive, existem vários ramos, por exemplo, várias Várias contas que a gente faz que não envolvem nenhum momento o tempo, mas que elas indicam mudança de estado de coisas acontecendo, por exemplo. Tinha até algumas em termodinâmica, é, de mudança de sistemas e tudo mais, mas que não envolvia tempo. Na verdade, a explicação de tempo física ela é a termodinâmica. Exato. Então, vai lá. A gente pode usar a termodinâmica para meio que inferir qual que é a direção que o tempo deveria passar, que é a direção em que a entropia aumenta. Só que ainda assim, que isso, o nome disso é seta do tempo. Só que ainda assim, isso não dá pra gente uma definição muito boa de o que, que é um segundo. Porque eu, eu até vou talvez ousar dizer isso agora aqui, mas não é como se segundo fosse uma unidade fundamental da natureza, como, por exemplo, a constante de Planck talvez seja. Então, sabe, eu acho que tem essa. O hum. tempo é uma coisa mais humana do é. que. Mas Talvez, né? ainda. É. A explicação para o pessoal entender esse lanche aumentar a entropia é aquele, aquele negócio. Eu, eu pego essa caneca, jogo no chão e ela quebra. Uhum. Eu não tenho como voltar ela a virar caneca de novo. Então o tempo está passando, uhum. né? A, a, a bagunça das coisas vai aumentando. vai aumentando. Então fisicamente o pessoal explica o tempo com base na termodinâmica. Mas que também é abstrato pra caramba. Inclusive, isso era uma... Eu lembro que no começo do podcast, tu fez uma pergunta que era... O universo não poderia ser mais velho? Não, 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 não era para responder daí a dúvida. E uma boa analogia para pensar nisso é pensar em duas fotos. Se eu te desse uma foto de um balão vazio e depois um balão cheio. E te perguntasse qual que veio primeiro e qual que veio depois. A gente consegue... Assim, tudo bem. Ele pode ter começado cheio e depois esvaziado. Seria uma resposta aceitável, talvez, na realidade. Mas... Ele provavelmente começou cheio, e, desculpa, ele começou vazio e depois foi enchendo. Da mesma forma, o universo, a gente consegue usar, por exemplo, o telescópio Hubble até então, ou o James Webb hoje em dia, para traçar toda essa história para trás, fazer todas as observações que a gente precisa, e meio que quase todas elas concordam com uma história de universo que indica que ele tem 13,7 bilhões de anos de idade. Por isso que ele ser mais velho não ajudaria, atrapalharia. Porque hoje existem mais dados concordando com a idade do universo de 13,7 bilhões de anos do que discordando disso. Entendi. E só para o pessoal entender, não, não, não foi sempre assim, não. O universo já teve 20 bilhões de anos, já teve 8 bilhões de anos. Já teve 5 mil anos? 6 mil, nessa muita conclusão. gente que acha que tem ainda, e 13,7, que é o, 13, ah tá. 13,7, é, 13. que é o que é, os dados indicam aí, na, né? A maior quantidade de dados que a gente tem indica seria esse 13,7 aí, esse uhum. número aí. Mas é que a gente falou de viagem no tempo aqui, por exemplo, e as pessoas não se dão conta disso, mas a gente faz viagens para o futuro o tempo todo. Uhum. A gente está aqui hoje e amanhã estaremos aqui também, né? Uhum. Em, em outro ponto, mas a gente está viajando. Se eu escrevo numa folha de papel e essa folha, por algum motivo, dura mil anos, essa aqui viajou mil anos no tempo. A grande é, questão é viajar para o passado. Uhum. Mas. O que é interessante no tempo é que ele não é absoluto, porque se você pega. até no interestelar. Filmaço. Foi? Filmaço, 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 Deixa né, Boludinha? É. O, o Interestelar Quem sou eu tem aquela cena cara. muito interessante quando eles estão num planeta muito próximo de um buraco negro e eles passam, cara, quase nada de tempo naquele planeta, e quando eles voltam. E encontra um cara que se manteve em órbita. Tá velho, é. quando encontra Passaram o negão décadas. lá em cima, o negão tá com barba até branca. Uhum. Então como é que o tempo ele pode ficar relativo para as pessoas entenderem? Né? Como é que funciona essa questão da relatividade do tempo? Mas aí a gente tem que ver que é, são sistemas diferentes. Isso aí é até importante a gente falar, porque nós aqui, nós vivemos num sistema... A relatividade aqui pra gente, não tem, acontece nada. Uhum. Nós vivemos num sistema newtoniano. Quando você chega num ponto que, no caso, vamos pegar o, o interestelar, ou até mesmo aqui do Sistema Solar, a gente tem uma situação dessa, que é Mercúrio com o Sol. Entendeu? Mercúrio, ele tá tão perto do Sol que ele sofre efeitos relativísticos ali. Mas vamos pegar o caso do interestelar. O, buraco negro. o, o planeta de Miller lá, que eles pousam, que é o planeta que tem água e tudo, é... Aquele planeta ali não, não é... Não são as leis de Newton, que ali Newton acabou. Uhum. Ali começa a valer a relatividade. Porque aquele planeta ele está numa velocidade que é um X% da velocidade da luz. Então chega um determinado ponto que a física newtoniana que rege aqui o nosso não vale ela, mais. Ela não vale mais. Uhum. Aí você entra na física relativística. E aí, quando você entra no no sistema relativístico, aí as coisas mudam. E aí o tempo começa a ter esse, esse efeito aí, que aparece no filme lá e aparece em qualquer sistema. Mercúrio, por exemplo, uma história muito legal de Mercúrio é o seguinte. Começaram a observar Mercúrio e tentaram prever aonde ele ia estar. E não conseguiam acertar. Por quê? Pensavam que Mercúrio tinha um outro planeta entre o Sol e Mercúrio, que chamava vulcano. Esse vulcano existiu por um bom tempo. Até que um dia alguém falou assim: depois do Einstein, cara, pega aí a equação da relatividade, vamos aplicar ali na, em Mercúrio para ver o que acontece. E para matar a charada. Mercúrio está tão perto do Sol. Que ele sofre efeitos relativísticos. Então, se você aplica as equações de Newton para prever a posição de Mercúrio, você erra. Se você aplica as equações de Einstein para prever, você acerta. Então, essa é uma das coisas. Satélites orbitando a Terra. Eles têm, que ter, eles têm que ter uma correção, porque o sistema Terra, satélite, o satélite sofre efeitos relativísticos. Então você tem que ir corrigindo aquele relógio dele o tempo todo. Tanto que é uma das grandes provas da relatividade, né, se ela existe, se ela, né, se ela funciona ou não, são satélites. O atraso que vai dando no relógio dele, que você tem que ficar ali corrigindo. E aí tem várias, várias coisas também. Então, a, a, o, o, o lance do tempo ser relativo ou não depende do que sistema que você tá. Esse que é o a, questão. a própria passagem do tempo, a nossa noção humana de passagem do tempo, ela também parece variar de indivíduo para indivíduo. É... Vocês provavelmente não experienciam segundos como uma coisa constante ao longo do dia de vocês. Provavelmente agora, que eu espero que vocês estejam se divertindo um monte talvez está passando muito rápido uhum. só que pode ser que se vocês estiverem fazendo uma coisa muito entendiante, tipo ver Interestelar para algumas pessoas, talvez passe muito devagar <laughs> entendeu? Então até isso influencia, eu acho que talvez você vai dar um pouco mais uma interpretação mais filosófica, filosófica do tempo, exatamente. talvez é o famoso é... vontade de ir no banheiro quando você está com muita vontade, o tempo passa mais devagar. Exatamente, <laughs> isso, isso funciona para várias situações do nosso dia em que de certa forma parece que a nossa condição, nosso estado mental influencia uhum. um pouco na nossa percepção de passagem do tempo. Por exemplo, aquela sensação de quando a gente olha para um ponteiro do relógio, de parecer que a primeira, a primeira mexida do ponteiro parece que, dora, é, parece que dura muito mais do que todas as outras subsequentes. Tem explicações para isso. Então, então, isso é interessante. Mas em termos objetivos, por exemplo, até pegando um exemplo hiper simples, daqueles de gráficos que colocam é, tempo para cá e deslocamento no de espaço para cá você faz um deslocamento no espaço, o tempo vai passando sempre numa direção, né? uhum. Me corrija se eu estiver errado, né? Se, se dá a pra voltar no um tempo. Seta do tempo. Mas ele vai ele indo falou. em direção a uma seta. O tempo vai aumentando, seu deslocamento no espaço também tá para esse lado, então você tem um vetor. Se você se desloca muito rápido no espaço, esse vetor do tempo, ele quase não pesa. Então o tempo vai passar mais devagar. Se a gente se movesse mais rápido, na velocidade da luz, por exemplo... Ou perto da velocidade da luz, que aí entra na parte relativística do negócio. Então o tempo passaria mais devagar. É, exatamente. Para um referencial, Pro referência, é, dependendo aí. do referencial, né? Então, vamos é, para quem tá lá, tá passando é. igual quem tá se movendo isso, naquela isso, velocidade. Exatamente, é isso aí. O problema é a mudança de, de lugar que você tá no final uhum. das contas. E o mais legal é que nisso aí tem um experimento que foi feito: a NASA fez o um experimento desse com dois astronautas, o Mark Kelly e o Scott Kelly, que são irmãos que gêmeos. São irmãos gêmeos é. O Scott Kelly passou um ano no espaço, 340 dias, né? Vamos aproximar para um ano. Viajando, né? Então ele tá, estava ele viajando a 27 mil km por hora, porque ele estava dentro da estação espacial. Ele estava mais rápido. Ele, e o irmão muito dele aqui irritado, na Terra. Assim. Ele estava mais rápido. Trouxeram os dois e foram fazer medidas. Aí, logicamente, o tempo que ele ficou foi muito pouco, mas quando fazem medidas muito precisas, viram que o envelhecimento dele foi um pouquinho menor do que o do irmão que ficou aqui na Terra. Esse é um experimento muito legal que a NASA fez que é um ano no espaço. E ela levou o Scott Kelly justamente porque ele, tinha um, ele tem um irmão uhum. gêmeo aqui que é o Mark Kelly e que era astronauta também, uhum. só que já era aposentado. Então é uma outra grande questão aí que em cima da relatividade ele envelheceu um pouquinho menos mesmo do que o irmão. E seria possível a gente se mover ao contrário no tempo? Se mover ao contrário da seta do tempo, fisicamente falando, aí tá pensando alguém no já Nolan propôs. Lá. Como é o, no, o filme louco? Não, aquele, o, o, outro. aquele outro Tenet. filme do Nolan, o Tenet. Nossa, Excelente filme. Eu demorei um tempo para entender. O Bruno, porque o o Bruno tempo, ele quis começa a voltar a partir daquele filme. eu assisti eu falei, aquele filme. Aí eu sentei lá, passei 10 minutos e falei: Cara, não vou entender nada desse filme. É muito pior do que todos os outros. Ele ai, fez ai, Uma Tarde de Christopher Nolan. Ai, Tenet interestelar. Ai, <laughs> Maratona. isso aí. O Oppenheimer, Oppenheimer okay. sim, né? Aí... O Interstellar também é bom, gente. Calma. Não, eu não acho que mas, mas é porque o, o Tenet ele é complexo. Eu comecei a ver o filme, daí eu falei, cara, não, não aí, faz sentido. Não, deixa eu, inversa. deixa eu falar. Deixa eu falar Aí eu vai. mandei na, eu mandei no Instagram, eu falei, vi esse filme e não gostei. Aí um seguidor mandou. Você não gostou porque você é burro. <laughs> aí eu pensei: caramba, o que eu tô perdendo aqui? Eu fui pesquisar e falei: de fato, eu sou burra, é que o filme é ultra complexo. É. Não, daí o Bruno ficou lá uma hora e meia, o filme, sei lá, tem três horas. Daí eu voltei na sala e aí, amor, já tá entendendo ele? Não. <risos> <risos> eu falei: ainda bem que eu saí nos primeiros dez minutos, né? Porque eu não entendi, lufas. Eu acho aí que a, foi, a grande a cara, inovação fica... do filme é justamente usar narrativamente uma obra tão cara, tipo um blockbuster assim, é... esse negócio de o roteiro ir e voltar e acontecer simultaneamente uhum. nas duas direções. Provavelmente existem outros exemplos de filme que já usaram isso, sempre existe. Sempre tem um outro exemplo, então alguém uhum. provavelmente vai falar nos comentários. Sim, sim. Esse foi o primeiro é, que eu vi, cara, esse foi eu o achei inovador que... porque geralmente a viagem no tempo é o cara volta e o tempo continua na tempo. Exatamente. E agora ele volta, tipo, ele regride, mas tinha coisas acontecendo de trás para frente enquanto ele estava passando no tempo na direção normal. Então acho que isso tipo cria toda uma outra camada de complexidade uhum, no filme é, que para mim faz é um dos filmes mais assim inovadores que eu vi na minha vida, que eu adorei, só que eu não posso dizer também que é tipo 9 de 10 ou 10 de 10. Eu acho que pela inovação vale ali um 8 de 10. Uhum. Só que ele acabou ficando um negócio tão Complexo, assim, tão tipo. É inacessível. É pra o tipo muita de gente. filme que eu precisava assistir com um bloquinho de nota de vez em quando. E assim. ele não deu aula, né? Nesse filme, uhum. né? Por isso, né? Porque no Interestelar ele dá várias aulas ali, explica é. e tal. Uhum. Acho que ele foi aprender. O Tênis veio. De... Ah não, o Tênis veio depois, né? depois, depois. depois, depois. Né? Ele falou: ah, acho que o pessoal já sabe de Interestelar, Deixa que não quieta, preciso explicar é. mais, não. Já estão já ligados Aí já tão ligado aí, aí, aí pessoas foram fazendo várias teorias. Não, eu tive tem viu, várias... Eu tive tem que ver vídeos Explicando, gente, a teoria do vocês quiserem. Primeiro acho que vale inclusive ver um vídeo explicando para depois assistir o filme. Tem que ser simultâneo. Tem que ser simultâneo. <laughs> Tem que ser que simultâneo. Entendeu? Duas telas, da galera. Sabe uma coisa que eu gosto <laughs> Mentira, desse eu filme? Usando. Ele não ele não faz, tipo ele não trata a audiência como pessoas burras. Porque uma coisa que eu tenho sentido ultimamente com alguns filmes e algumas obras é que parece que de alguma maneira, sabe, tudo é tão explicadinho, tão mastigadinho, que às vezes é quase como se eles estivessem tratando a audiência como se fossem completos ignorantes de tudo, sabe? E óbvio que, por exemplo, no Interestelar, em várias partes do filme, eles explicam conceitos que eu acho que são extremamente importantes de uhum. explicar para ajudar a construir a história. Que é uma falha do Tenet, que em alguns momentos não tem isso. Não explica, né? Aí você só que tem que acessar outros vídeos. É, é. Só, que, só que daí, às vezes, tem filmes em que, eu tô dando um exemplo drástico, mas. Ah, explica tudo. É, é por exemplo, ah, a gente se vê amanhã. Amanhã, lembrando, é o período de tempo depois de 24 horas a partir de hoje. <laughs> tipo, sabe? Deixa é. eu assistir o um filme, sabe? Para uhum. de botar essas explicações no meio do filme, assim, porque isso estraga um pouco a magia. A série Dark, por exemplo, ela tinha as explicações no meio da série, só que ela era bem construída, na minha opinião, o suficiente para deixar aquele gostinho também de. Ela, ela não lidava com a gente como se a gente fosse burro. É. Ela tentava fazer a gente, tipo, hum, vamos tentar acompanhar isso daqui, vamos ver. Aquela dali eu tive que assistir em português, porque eu, te, eu tenho dislexia. E aí, se a gente bota em inglês e eu tenho que ler a legenda. E. Não, em inglês não é em alemão, é né? É alemão, é. alemão Aí Eu não pego tudo em, na legenda, eu preciso ouvir um pouco. E aí eu, eu não entendi, era muito complexo. Eu falei, amor, eu só vou assistir se a gente assistir em português. Porque o alemão me, me confundia, era muito ruim. Uhum. Porque geralmente, num filme legendado, eu pego metade na legenda metade de ouvido no, no inglês. Eu sou louca, enfim. Mas aí eu, a gente assistiu em português e entendemos no final das contas. Sim. Mas voltando a essa questão da <laughs> viagem. No viajar tempo, no passado. Vocês, vocês conhecem teorias sérias que falam a respeito disso ou não? É muito mais um desejo que o ser humano tem, uma vontade, mas no tempo. não tem nenhuma base matemática. Não existe nenhum impedimento das leis da natureza de viajar para o passado. Não existe nada que barre de maneira clara de que, que a gente possa olhar com matemática e dizer não, ok, oficialmente não dá para voltar para o passado. Dito isso, a gente também não tem nenhuma maneira muito óbvia muito clara de viajar para o passado. Uhum. Então parece que não é necessariamente uma proibição das leis da natureza ou das leis da física ou algo desse, desse, nesse sentido. Talvez seja só uma impossibilidade. Talvez o, sei lá, o universo ficou sem memória RAM na hora de ser criado e não deu para fazer essa opção, sabe, de viajar para o passado, uhum. porque filosoficamente cria alguns problemas, alguns Sim. paradoxos. paradoxos, O é. é. paradoxo do avô, eu acho que é um dos mais famosos, que a gente volta para o passado e eu mato meu avô antes de ele conhecer minha avó. Então, teoricamente, eu não deveria aí, já existir, era. né? Porque já, uhum. já era. Então, como é que eu voltei para o passado e fiz isso? Uhum. Sabe, eu destruí toda a linha, a linha do tempo. E aí tem todas as possíveis respostas pro paradoxo, que vão desde, ah, no momento em que você mata o seu avô no passado, antes de conhecer a sua avó, você bifurca as linhas do tempo. Então uhum. agora você está vivendo numa outra linha do tempo que não é a tua. Só que daí a gente está meio que tentando criar soluções para consertar um problema que a gente nem deveria existir, sabe? Uhum. Porque não faz sentido a viagem de volta para o passado nesse sentido nossa essa fase ficou pior ainda do, do... É, é a explicação aí deixa aí pro pessoal responder você você defende a, a viagem no para o passado do de volta para o futuro ou a dos Vingadores. Qualquer é a diferença da dos Vingadores mesmo? É essa porque a do a do de Volta para Futuro é essa, né, que se uhum. você matar lá, ele começa lá, a, desaparecer em ele a Chuck aparecer na... porque porque o pai não vai, a mãe se apaixona por ah, ele Ah, ele, né? ele meio que desintegra, assim, é. né? Então é essa aí, não, essa aí não cria uma nova bifurcação, essa aí vem na mesma. Sim. A dos Vingadores é a que cria uma nova, né? que você cria uma linha paralela aqui do nossa, eu nem lembrava disso. É. Nossa, eu tô imaginando que o povo não deve ter assistindo De Volta Pro... Nunca... Não assistiu tô... De Volta Pro Futuro? É... Claro que A nossa audiência eu acho futuro eu que sim. É clara, Mas é tem uma galera que... E essa do Nolan? Não deve. De você voltar e ver as coisas acontecendo. Ele tirou isso da cabeça dele? Ou ele tem um, um amigo físico que fica lá? Cara, depois do Interestalário, tá eu tenho uma ideia para você. <laughs> ele deve ter algum amigo da física quântica. Sim, porque esse negócio um um pouco... de viajar no, no tempo, principalmente pro passado a gente cai muito na parte da física quântica, uhum. né? Que é você reduzir lá e é daí que criam as teorias como teoria de cordas e tudo mais, que seria uma solução para se viajar, né? Uhum. No passado, que é o que o Pedro falou. Não tem nada que impede, Então vamos atrás de alguma, de alguma maneira. E aí o pessoal da física quântica foi entrando, foi entrando. Cara, aqui, ó, em vez da, da menor coisa ser um ponto, né? Que a gente fala, não é. É uma, é como se fosse uma cordinha. E aí foi criada a teoria das, de cordas. E na dentro da teoria das cordas, lá das bramas, das coisas, você conseguiria viajar no passado, que é mais ou menos a linha dos Vingadores lá, né, com o Homem Formiga e tal, que é meio baseado nisso. Eu acho que o Nolan, cara, tem algum amigo na física quântica. É o Kip Thorne é amigo dele, né? Desde o Interestelar, o Kip Thorne, que é o cara lá de Buracos Negros e tudo, ganhador do prêmio Nobel e tudo, é amigão dele, né? Então pode ter dado umas dicas aí pra ele baseado em física quântica. Porque eu acho que ali no, no Tênis é, ele tem, uma, é também, uma, é, né, tem um fundo disso aí. É, até se vocês forem perceber um pouco as obras do Nolan, quase todos os filmes dele, desde o começo, abordam um tema em comum. Qual que vocês acham que é? Todo. Para e pensa. Física. Ó, Batman, é? mais mais específico do que física. Tá Inter, na área certa. Interestelar. Hein? Não, esquece Batman, desculpa. Batman, <laughs> tá aqui. Tá. Batman. Não, é. não, Batman eu acho que é o ponto fora não, da curva. Não, ele tá ah, falando de Oppenheimer, é, Interestelar e o Tenet, não é isso? É. a é questão do tempo? Tempo. Ele sempre brinca tem um negócio com, tempo. com a passagem é, do ele, tempo. Ele tem essa mesma coisa do Bruno. Memento, Bruno por exemplo, o primeiro também. filme dele. Ele brinca que o, o personagem o principal... é, Memento. Que no eu, a gente não viu eu não eu, eu é acho bom. que é o um nome tanto em português quanto em inglês. Eu <laughs> acho que é. E no filme ele brinca que o, não é spoiler isso, tá? É tipo só a sinopse. Ele brinca que como se tivesse acontecido alguma coisa e a gente tá vendo tudo do ponto de vista do personagem principal, só que ele tem um problema da memória. Ele não lembra de nada que aconteceu, se eu não me engano, 12 horas no Tipo, Ele isso. dorme e reseta assim, uh -huh. mais ou menos isso. Uh -huh. Então a gente vai descobrindo tudo conforme ele descobre também, uh -huh. e o tempo é fragmentado nesse, o tempo é fragmentado nesse filme. Uh -huh. Aí a gente chega no Interestelar o, a grande problemática do filme é, é o tempo, o tempo uhum. quando ele chega em casa ou aquela cena mais impactante antes disso quando ele tá na nave e vê a filha dele crescendo nos uhum. olhos dele tudo mais Sim. é o tempo depois o tenet o filme acontece para frente e de trás para frente uhum. também é o tempo então eu acho que ele só usa isso tipo ele só usa esses conceitos da física para criar um talvez uma desculpa para poder brincar com o conceito de tempo, sabe? Porque se ele só inventasse alguma coisa qualquer lá e fizesse o filme correr de trás para frente e de frente para trás, eu acho que o pessoal não ia comprar muito a ideia, sabe? Então, acho que não tem necessariamente uma justificativa física para uhum. ele ter feito isso. Mais uma justificativa de suspensão de descrença mesmo, Sim. sabe? De criar uma obra. Mas eu acho que tem, no fundo, tem um embasamento. Algum embasamento ali, até tanto que no, no Oppenheimer, o Oppenheimer era um cara da física quântica. No caso, o dele lá é a quântica, Sim. né? Passando uhum. na cabeça dele. Eu acho que além do tempo, ele tá mais ligado até na física quântica. Sim. Ah, ele, com ter. certeza ele tem um. um uma pira. É um, um, um amor pela área, assim, porque ele usa isso quase todo fogo. Com certeza, gente. Ah, a gente esqueceu de Inception. Inception, por exemplo. Cara. É verdade. É é fala tempo, tanto de tempo. Totalmente. Cada camada de sonho vai mudando é, a passagem exato. do tempo. Então é, eu não... tenho que rever esse filme. Sabia? É muito bom. Eu tá acho, eu pra acho pra que ele deve ter. É, tá na nossa lista para rever. Vai ser um belo sono. o <laughs> começo desse filme é muito bom quando o DiCaprio fala, né? Qual é o tipo de verme mais resistente que existe, de parasita, uma ideia. É brilhante. Ah, é. Né? É, Nossa, é equivalente Ótimo. ao Thomas Schaub quando ele tá na cena do bar lá com o cara. Ah, essa cena e o é cara fala: Deus. o que um socialista e um bookmaker têm em comum, hum, é né? Ó, nós, nós dois, dois vendemos, vendemos sonhos. sonhos. A diferença é que os meus cavalos de vez em quando ganham. É muito <laughs> boa. Essa cena é muito boa. Mas essa questão do, do tempo que a gente tá explorando aqui, o que me chamou a atenção foi a primeira frase que você falou, Pedro. De que, olha, não há nenhum tipo de impedimento de que isso pudesse acontecer. E aí, já voltando àquela hipótese da simulação, onde uhum. parte de premissas. Partindo da premissa que não tem nenhum tipo de impedimento, então a chance de alguém ter feito isso existe. Só que o poder desse cara é tão supremo, né? Se ele pode alterar a linha do tempo e criar linhas paralelas, uhum. que ele não vai deixar isso comercialmente acessível para as pessoas. Será que já existe? Então, se a gente for considerar aquela festa que o Hawking deu para os viajantes do tempo, eu acho que não. Sabe dessa história? Não, não sei. O Stephen Hawking publicou uma carta num jornal avisando que dentro de seis meses, num dia, uma data específica, é, ele ia fazer uma festa só para viajantes do tempo. Então, caso você fosse um viajante do tempo, ah. por favor vá nessa festa. Era isso, né? Ele mandou é, antes, sei. né? Sumiu. E aí a ideia era que quando a festa acontecesse, só ia, eu acho que o lugar ele só ia divulgar depois da festa acontecer. Isso. Que, então, porque aí caso o cara alguém, do é, tempo. caso alguém viajasse no tempo pudesse. Na e, fe... e a foto é dele na festa sozinho. Então acho que não deu, não deu certo. Ou se deu, provavelmente as pessoas escondem isso muito bem. Mas assim, existem tantos dia. problemas associados com viagem no tempo que eu, eu de verdade não, embora não exista um impedimento físico, eu não acho que seja possível só por causa dos problemas gerados. Uhum. Porque vamos supor que eu tenho uma máquina do tempo, e aí por algum momento, é, por algum, é, sei lá, motivo, um fóton, uma partícula de luz entra nessa máquina. E aí ela vai para passado. E aí esse fóton depois sai da máquina no passado, percorre a linha do tempo normal e entra na máquina de novo. Ele vai ficar cada vez mais, novas vezes entrando, adicionando mais fótons no problema, e eventualmente a máquina poderia até tipo, virar um buraco negro, sabe? Tipo, virar ter muita energia tipo, ali a virar um buraco negro. Então eu, eu só acho que não é possível. Eu só acho que tudo bem, não existe nenhuma lei da física que proíba de vez, mas, <laughs> mas não é dá, provável. sabe? Uhum. É. E como que funciona, por exemplo, essa questão? De que hoje o, o James Webb está pegando imagens que seriam do começo do universo. Isso aí. Então, aquilo tá viajando no tempo e no espaço, na velocidade da luz, para chegar até nós hoje. Então, a gente se moveu mais rápido do que a velocidade da luz para estar tá aqui, à <laughs> distância do começo, digamos assim. Como ah. é que ele consegue pegar isso? Então, a primeira coisa do James Webb ele foi, foi um telescópio que foi feito para atuar no infravermelho, e isso tem uma, uma explicação muito interessante. Lembra que a gente falou que o universo está se expandindo de forma acelerada? Então, isso quer dizer o quê? Que as coisas que estão muito distantes, elas estão se movendo. Quando elas se movem, na física, né, e na, no, no que a gente estuda, ela vai para a parte vermelha do espectro. Então, uma galáxia que está muito longe, uma galáxia que está aqui perto, ela é branquinha quando se observa. Depois ela vai ficando laranja. E uma galáxia muito distante, ela está avermelhada. Por que ela está avermelhada? Porque ela está numa posição do universo aonde está muito acelerado. Então, está acelerado, ela está indo para a parte vermelha. Isso aí é muito explicado pelo efeito, a gente chama de efeito Doppler, que é o lance da sirene passando, né? Então, é um, a sirene passa. Esse onda, um, ela vai ficando, é a onda sendo esticada, vai ficando para o vermelho. Por isso que o James Webb foi feito para atuar no infravermelho porque o objetivo dos, dos astrônomos era detectar galáxias. Num período, lembra que eu falei que teve a era das trevas? Logo depois da era das trevas, teve um negócio chamado período da reionização do universo, que é quando o universo começou a acender, a brilhar de novo. O, o objetivo do James Webb é tentar chegar ao máximo nesse período da reionização. Quando que ele aconteceu? Tem um, um, uma, uma data específica, X milhões? A gente não sabe. Então o James Webb está tá indo aí. Hoje. Considerando o modelo do Big Bang, o James Webb ele chegou na galáxia mais distante que ele observou. Ela tá 390 milhões de anos depois do Big Bang. Esse é o, é o ponto que a gente está hoje. Logo que ele foi lançado, teve desculpa, falou ah aqui a galáxia é mais distante 200 e tal, mas essas coisas foram revisadas. O Hubble ele tinha chegado a 400. O James Webb foi um pouquinho além já. A ideia dos astrônomos é que o James Webb chegue a 200 milhões de anos após o Big Bang. À medida que ele vai evoluindo, os métodos vão avançando, que ele consiga chegar a 200 milhões de anos depois do Big Bang. Essas galáxias aí, elas estão o quê? A 13.7. Se a gente considerar 13,7, né? Elas estão ali a 13,4, né? Bilhões de anos. Do... Só que aí tem uma, uma coisa muito importante. <laughs> Os astrônomos, eles. Dificilmente você vai ver um astrônomo falar que tal coisa está a tantos bilhões de anos-luz de distância. Eles não usam isso. Eles usam por quê? Porque para o astro, astrofísico, para o astrônomo, o universo está expandindo. Então você não tem uma, a data aqui, você tem que considerar a expansão do universo. Para isso, a gente usa uma letrinha para determinar a distância das coisas, que chama-se Z. Z é o desvio para o vermelho. Lembra que eu falei que a galáxia ela, ela vai para o vermelho? A gente consegue medir esse desvio. Ou seja, se a galáxia não tivesse desviada, o espectro dela era para estar num lugar. Quando a gente mede e vê o espectro dela em outro, esse desvio aqui no espectro é isso que eles usam para medir distância. Então a distância ela não é mesmo. A gente fala, né? 13 ponto tantos bilhões de anos-luz e tal... Mas o astrônomo, mesmo você pegar qualquer artigo científico de astronomia, você não vai ver essa medida. Você vai ver a galáxia, essa que eu falei no começo, que foi descoberta, ela está em Z igual a 11. Z igual a 11 coloca ela 2 bilhões de anos depois do início do universo. É muito perto do início do universo. Só que a gente tem Z13 já, Z14, que são essas aí a 390 milhões. Então o James Webb está observando essa faixa aí. E a luz dessa galáxia demorou 13 bilhões de anos para chegar até a gente. Essa que é, a, que é o que a gente diz. Entendeu? Viajando na velocidade da luz. Nossa. Acho que sim. <laughs> Sabe o que é mais louco disso tudo? Para um fóton que foi gerado nessa galáxia há 13 bilhões de anos. É, é, há é, 13 bilhões de anos, ele ficou viajando pelo universo todo esse tempo. e Pra ele, o momento em que ele foi gerado e o momento em que ele foi absorvido pelo nosso telescópio ou pelos olhos da gente é o mesmo instante. Porque os fótons não experienciam tempo por estarem se movendo na velocidade da luz. Uhum. Também eles só conseguem fazer isso porque não tem massa. Então. Por é, energia. É, é, né, eles são puramente tipo, não-massa. Uhum. Então. Assim, eu acho isso bem impactante quando a gente para para pensar no universo. Assim, é bem. As coisas acontecem ao nosso redor, bilhões de anos de história, e a gente fica assim, às vezes discutindo sobre coisas muito... pequenas no dia a dia, sabe? Muito estranho. Cara, brisei agora, foi... foi é. <laughs> e aí, só para completar, por que que, por que que nós estamos fazendo isso? Porque os astrônomos, eles querem entender... como que as primeiras galáxias... e as primeiras estrelas se formaram. Então, como que a gente faz isso? Obse, tentando observar... o mais distante possível. O problema é que, quanto mais distante, é mais difícil... tem mais erro, tem mais incerteza... nas observações e tudo... Então, não se assustem, e isso eu explico até para meu pessoal lá, porque eu, eu posto um vídeo um dia, depois eu posto um, parece que eu estou desmentindo o outro. Não é que eu estou desmentindo. É porque aquele grupo de galáxias foi observado primeiro com, deter, com um determinado instrumento do James Webb, com determinados métodos. Depois, aquilo lá, tudo é revisado. Uhum. E aí, quando revisa, algumas coisas saem, outras novas entram, ou sai tudo. E uma coisa muito importante. Para ciência não tem problema, isso não existe problema nenhum com isso. Então, essa galáxia de ontem que eu, que eu postei ontem, que ela tá aí nessa que é ah, que tá desafiando a cosmologia por conta do, do dela ter formado ser muito grande, formado muito no começo do universo. Pode ser que amanhã isso aí seja revisado e ela venha para uma posição que, ok, ela está de acordo com os modelos, ou pode ser que a gente descubra e esse que é o ponto mais interessante que o pessoal discute no artigo. Nós estamos falando de uma só. Será que não existe uma população de galáxias ali? Aí seria legal. Porque aí com isso a gente consegue criar um novo modelo para explicar essa situação. Mas então, um dos principais objetivos do James Webb é justamente esse. Por isso que ele foi feito da maneira como ele foi. Para ver no infravermelho não é à toa. É para tentar chegar ao mais distante ou mais profundo né, que a gente fala no universo. É, eu acho isso muito complexo porque, lógico, minha visão ela é de uma pessoa leiga. Mas se eu tô observando alguma coisa desse ponto, aquilo se torna observável, com a luz viajando, né? Mas ela viajou um tempão até uma hora que se torna observável. É isso aí. É, Mas e acaba quando por... se torna observável, eu calculo a distância que falta para ela percorrer é o restante do caminho. É isso. Só que ela já tá percorrendo um caminho um tempão já. <laughs> O Bruno tá bugado. É, muito doido. E ainda tá sendo afetado pela expansão do universo. Tem isso. Por isso que ela vai pro vermelho. O, o fóton lá que o Pedro falou, o fóton veio viajando. Só que ele veio viajando e o universo expandindo. Então ele foi se esticando. Imagina que ele vai se esticando, né? Uhum. Vai esticando o comprimento de onda dele. Por isso que ele vai pro... Se eu não tivesse o James Webb, se eu tivesse só o Hubble, o Hubble não observa no infravermelho. Então, vamos dizer, o Hubble tem uma visão limitada até um certo ponto, porque... Tem um determinado ponto nesse período aí da reionização que, se eu não olhar no infravermelho, eu não vou ver nada, porque as coisas estão todas avermelhadas. Uhum. Por quê? Porque esse foto está esticando, ele está vindo na nossa direção e, ao mesmo tempo, ele está sofrendo com, com a expansão. E aí, saindo desse macro, muito macro, para o micro, para o microscópico. Quando eu estava na escola, eu aprendi que tinha próton, nêutron e elétron. E hoje a gente conhece uma série de outras partículas subatômicas, inclusive na visão aristotélica, eu acho muito interessante isso, porque o Demócrito, um dos pré-socráticos, falava, olha, se você pega um pedaço de matéria e vai quebrando em pedaços menores, uma hora você chega naquilo que é minúsculo e indivisível, seria o átomo, né? Seria o tijolinho da matéria. O Aristóteles falava, não, dá para você dividir isso aí infinitamente ainda. Ele dava o exemplo de um segmento de reta. Eu tenho um segmento de reta que vai de 1 até é 2. Eu posso dividir enquanto isso? Infinito. Infinito. Então, talvez a gente possa descer infinitamente. Será que o que está em cima não é igual ao que está embaixo, digamos assim? Que o universo poderia ser, por exemplo, quase como alguma coisa até menor do que um, um sei lá, um elétron. Ou o elétron já é o menor daquele espectro, mas talvez da massa, então. Dentro de um próton tem outras coisas menores ainda, e o universo não é só, sei lá, um quark de um gigante viajando aqui, né? Cara, você está tocando no talvez a questão que mais abala a cabeça dos físicos hoje, que isso aí é a base, né, vamos dizer assim, é o fundamento do que a gente chama da teoria de tudo, do Hawking, uhum. que é você tentar juntar o macro, uhum. que é regido pela gravidade e tal, com o micro ou das partículas fundamentais ali ou o modelo padrão que a gente chama da física, que é regido pela quântica. É isso que você falou. Você olha para uma coisa, parece muito. E quando você olha matematicamente, mais ainda, que tem coisas ali que são muito parecidas. Será que não tem uma coisa que liga essas duas situações aí? E em cima disso foi que foram criadas ah, a teoria de cordas, por exemplo, que eu falei, ela foi, era uma, uma, um acabouço teórico que foi criado tentando juntar essas duas coisas. Tentando juntar a gravidade com a quântica. Até agora não, não conseguimos. Será que tem? Essa, esse é um grande ponto, né? Essa pergunta ela até me lembra de uma cena, se eu não me engano, é do começo ou do fim de Homens de Preto, eu acho. Que começa a dar um zoom out um no universo? Né? É uma coisa assim. Uhum. E assim, vamos, vamos pegar essa pergunta no sentido de Ah, nosso universo é, vamos supor, um átomo de um outro universo? Pode ser? Pode. A gente tem alguma evidência sólida disso concreta? Não. Isso vai mudar alguma coisa da maneira como o nosso universo funciona? Não, também. Então, mesmo que fosse, isso não ia ter, tipo, nenhuma, digamos, Ficação não ia afetar prática. praticamente uhum. a gente de nenhuma maneira. Então, é tipo perguntar o que, que tem depois do universo observável, sabe? A gente vai ficar infinitamente debatendo, mas provavelmente a gente não tem como achar uma resposta, pelo menos uma satisfatória. Bom, é isso. Da minha parte, Bolinha, só resta uma pergunta. Você o tem 42. Calma, 42. Vamos lá. <laughs> o que, que era o 42? Só explica pra galera o a gente usou. 42. Então, pessoal, aí é, existe um, um livro muito interessante. Aliás, que o Elon Musk é super fã, hein? Pra vocês aí que gostam do Elon Musk. Ah. Que é o Guia do Mochileiro das Galáxias, ah. do Douglas Adams. Que é um livro muito legal, que é o, o cara que sai viajando aí. O que que ele leva para viajar? Apenas uma toalha. A toalha ele consegue resolver tudo, uma toalha ele se cobre, com uma toalha ele bate nas coisas, uma toalha. Então é, é, é o famoso. Tanto que existe o famoso dia da toalha, que é o dia do orgulho nerd por conta do Douglas Adams, ah, né? É. é. E aí nessas, nessas andanças do, do mochileiro e indo para tudo, ele tá indo atrás do quê? Ele tá indo atrás da explicação do sentido do universo. Qual que é o sentido de tudo isso, né? Então tem a frase, né, o universo, a vida e tudo mais. O que, que, que rege tudo isso? E ele chega lá na explicação, no final das contas, né? Que o que, que manda mesmo é existe um número para isso, um número mágico, é o número tal do número 42. Então, Mas ele explica o porquê? Diga aí, ele explica assim, Acho que ele explica no livro. Assim, cara, eu já li esse livro há muitos anos. Muitos, Não tem muitos um, anos, um. Ou eu tô ficando maluco ou tem um conto do Asimov, que eu acho que ele usa 42 aqui. Que eu acho ele, que ele usa que que eles também. criam uma máquina, uma inteligência artificial super poderosa, capaz de, de responder qualquer pergunta. E aí eles usam a máquina. E aí ela responde, ok. É, eles perguntam qual, que é, o, qual que é o sentido do universo, a resposta para o universo. E aí a máquina fala. Vou calcular aqui dentro de, sei lá, 3 bilhões de anos, te respondo. Aí passa 3 bilhões de anos. 42. E respo... É, a resposta da máquina é um número. Eu não lembro se é 42, 42. Eu não lembro se é 42 ou se é tipo, sei lá, 12. Sabe? Uhum. Essa é a resposta que demorou 3 bilhões de anos para ser calculada. É, é o sentido. É tipo a lição do, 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 do conto do Asimoge. É de que a gente tem que fazer as perguntas certas. Uhum. Porque senão a gente vai ter uma resposta vai ficar o resto é. da vida. É. É. Faz sentido. Mas leio aí. Tem... O Não vejam um filme, hein? O Guia do Mochileiro do Galá, o filme é muito ruim. Ah, geralmente, filme é. de livro. É, mas esse aí é terrível. Agora o livro Dá é legal pra, pra caramba. E o Elon Musk, quando ele lançou o Tesla no espaço, ele colocou o livro num CD lá dentro do Porta-Luva. Hum. Colocou uma toalha. Colocou a inscrição, pra você olhar lá no lançamento, Don't Panic. Tem né? no leitor do, do carro, daquele roadster do Tesla dele, tem escrito Don't Panic. Don't Panic, que uhum. é a frase famosa aí, não entra em pano, do, do, do Guia dos Mochileiros das Galáxias. E tem o 42 ali também, no, em algum lugar ali no carro. Bem fã mesmo. Ele então. é muito fã, ele é muito fã do Guia dos Mochileiros das Galáxias, muito. Então tá aí, ó, leiam que vocês vão, vão gostar. Os Vou reler agora. Bom, <laughs> na verdade eu tenho mais duas perguntas, porque o Pedro <laughs> me lembrou da questão da IA. Que a gente introduziu assim, mas não chegou a discutir. E aí, voltando para o livro Superinteligência, do Nick Bostrom, ele fala sobre maneiras pelas quais a gente poderia se proteger de uma IA superinteligente. Para entender um pouco da premissa do livro, o que ele fala é o seguinte: a gente está chegando num nível, isso ele escreveu, sei lá, 2015, por aí. Antes do que a gente está vendo agora, né? Onde as inteligências artificiais estão ficando melhores em criar outras IAs do que o melhor ser humano. Aí você entra numa curva de evolução exponencial, né, com os algoritmos ficando cada vez melhores, até uma hora que ele cria o que ele chama de uma singularidade. A gente vai estar tá criando um deus assim em termos de conhecimento. Daqui a pouco a IA já deve ser mais inteligente do que o ser humano mais inteligente. Daqui a pouco é mais do que uma aldeia onde esse cara está, depois uma cidade, um país, até que fica mais inteligente do que toda a humanidade junta. Nessa hora ele fala, cara, quais seriam as implicações da criação de uma inteligência tão poderosa assim? E depois ele fala, como se proteger dela? E uma das coisas que ele fala é: vamos tentar fechar essa IA dentro uhum. de uma realidade simulada. Uhum. Ou talvez até como uma cebola, né? Várias camadas de realidade, para que ela não possa sair e afetar a nossa. Realidade em si. Eu queria saber a opinião de vocês quanto à evolução da IA. Eu sei que hoje tá muito distante, mas levando em conta aquela dobra de capacidade a cada espaço de 3, 4 meses, se você bota 5 anos aí, o negócio multiplica exponencialmente. Se bota 20, vamos lembrar que, sei lá, há 40 anos, o videogame era aquele joguinho da galinha atravessando a rua. Hoje em dia é uma simulação perfeitamente parecida com a realidade. É o No Man's Sky. É. Pois é. Então <laughs> imagina onde isso pode vir parar. O que vocês pensam sobre a evolução de IA? O quanto que vocês têm usado o Chat GPT é, recentemente ou o Gemini? Do, pouco, do... pouco. Vocês usam muito aqui no, no, no grupo aqui o a IAS? Vocês Olha, têm vocês estão alguns usar, bots, né? alguns GPTs aí? Time tá usando. Do... O time é. tá usando. Ah, Porque assim, hoje em dia o Chat GPT ele é uma ferramenta útil para diversas áreas. Eu consigo usar ele no dia a dia, por exemplo, para sei lá verificar roteiro, para fazer esse tipo de coisa, para realmente facilitar a minha vida. Só que nenhuma Nenhum modelo de linguagem, tipo, nenhum grande LLM hoje, como o BARD, co é, o GEMINI, como o ChatGPT, consegue entender o que eles estão falando ou fazendo. Porque eles funcionam como se fossem calculadora de palavras. São a ferramenta. É, é, é como se ele tentasse prever, baseado no input, na entrada que o usuário dá, qual que é a melhor resposta possível. Uhum. E por isso que a gente vai usar para algumas coisas aqui, algumas coisas ali, ele é útil para algumas coisas, beleza, mas é isso. A verdadeira revolução, na minha opinião, que vai fazer a gente ficar totalmente dependente de IAS é quando elas entenderem o que elas estão fazendo. fazendo. De, de uma certa forma criar consciência, você está falando? Não necessariamente consciência. Embora eu acho que esse é um estágio que depois acho que segue naturalmente, sabe? Mas, por exemplo. Tu... Tu pode hoje em dia dar pro chat GPT fazer uma conta, sei lá, 2 mais 2 igual a 4, que tu esperaria o 4 como resposta. E ele vai te responder talvez 5, ou algo assim. Porque, sei lá, deu algum rolê algum... ali no meio que zoou a conta e... e... O um lapso comigo. de consciência, disse o chat o Uma GPT vez eu, eu tava escrevendo assim no chat GPT, tirando uma dúvida sobre um episódio chamado de A Crise do Ouro. Foi quando os franceses foram até os Estados Unidos, mandaram um navio de guerra para pegar o ouro que eles depositavam no Banco Central Americano, que era aquela época, época do dólar com lastro em ouro e as outras moedas com lastro em dólar. Aí o De Gaulle era presidente na França, o ministro dele falou, olha, os Estados Unidos estão imprimindo muito mais dólares do que tem ouro, por causa da Guerra do Vietnã. Vai lá e pega o nosso ouro. E eu não lembrava a data. Eu, eu lembrava que era antes de 71, mas não lembrava se era 68, 69, eu perguntei pro GPT. ele falou, ah, foi em, em 1960. Eu falei, não, isso tá errado, não foi nessa data. Aí ele você, você tem razão. Foi em 68. Eu falei, por que você mentiu para mim? Aí ele falou: Eu não menti, foi um lapso no meu banco de dados. Então ah, ele praticamente é. falou, deu branco. Ah. É, o ah, meu... é uma boa é. desculpa pra galera que vai fazer prova. Escreve lá, foi um lapso no meu banco é. de... <laughs> E aí chega na questão do Sora, que eu acho que é a que todo mundo deixou meio que. Todo mundo não, mas a maior parte das pessoas deixou passar batido, que eu acho que é uma das capacidades mais incríveis da nova ferramenta da OpenAI. Que todo mundo viu a geração de vídeo através de texto e acho que todo mundo ficou igualmente impressionado com a capacidade de geração de vídeo que aquela ferramenta tem, uhum. porque eles são incrivelmente realistas e eu vejo muito potencial para isso ser usado até em filmes no futuro. Não, já tem um ator que ele, estava investindo 800 milhões num novo estúdio, alguma coisa assim, para cinema, o cara já abortou o projeto. Bom, não tem sentido. Caramba. Caramba. Só que o que realmente chama atenção é as entrelinhas e os artigos que vieram depois. Porque eu não sei se vocês acompanharam, mas. O Sora, na verdade, ele é como se fosse um, um gerador de mundo. Vocês viram os vídeos da ferramenta gerando Minecraft? Não, não vi. Literalmente, tu, tu imagina, ah, é o Sora, tá bom. Então alguém digitou pessoa é, jogando Minecraft, daí gerou um vídeo de alguém jogando uhum. Minecraft. Não. É literalmente um mundo gerado instantaneamente em tempo real, em que o mundo é Minecraft. E o player, por exemplo, o jogador do Minecraft, é como se fosse a Sora ou osso, não sei já estou colocando dizendo que é, é já gênero uhum. no negócio mas sorry daqui a pouco vai aparecer não duvido não a, e aí é, é como se ela literalmente estivesse jogando e explorando o mundo mas mais do que isso ela entende a física tá daquele ah. mundo para simular aquele mundo então, eu acho que essa é a grande capacidade que essa ferramenta tem que a gente não tinha até então e que vai mudar muita coisa por aí. Tem. Porque quando a gente pede para ela gerar um vídeo de um copo de água mexendo, ela tá tentando entender como, não, OK, essa palavra foi difícil, entender não, mas ela tá tentando buscar no banco de dados como que a água se comporta uhum. no mundo físico, da vida real. E então, ela tenta simular a água nesse copo de água para funcionar de acordo com os parâmetros físicos que a gente conhece no mundo real. Esse é o parâmetro de sucesso. Então, ela é como se fosse um simulador de mundo. Ela é como se fosse um simulador físico, sabe? Um simulador de realidade. Eu achei isso muito legal. Assim, Não, me deixou empolgada. Eu também olho para isso e eu fico pensando, onde é que vai parar? Porque se você pensa num, num programador sobre a realidade que ele atua... Ele é Deus. Ele cria as leis da física ah, lá dentro. Naquela realidade, ele tem muito mais poder do que um ministro do STF, um presidente, um imperador. O maior ditador que já existiu na Terra não tem o poder que um programador tem naquela realidade. Ele cria as leis da física lá dentro. Uhum. Então, ela está criando realidades de uhum. fato. Você falou sobre essa questão de consciência. Daqui a muito tempo, não vou colocar agora, agora está muito distante. Mas vocês acreditam? Quero ver a tua opinião, Sérgio. <laughs> Que de uma IA ela possa criar consciência mas antes disso eu vou fazer uma pontuação aqui uhum. Novamente citando o pessoal da Paradigma Vamos lembrar que a nossa consciência emergiu de uma pedra úmida girando no espaço O é, que você é... acha, Sérgio? <laughs> então, né? É, esse negócio de IA é um negócio que, que eu, eu falo pro pessoal, né? Eu trabalho com IA desde, desde 2007 Minha tese de doutorado tem um capítulo que é IA Só que IA antes tinha um nome muito feio que no, se fosse hoje o mesmo nome, não ia ter problema nenhum, que era estatística multivariada. Isso aí é a tal da IA. E o lance é o né, que é, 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 seria uma consciência, né? O, o Sam Altman, né? E até um pouco antes dele lançar o Sora e tudo mais, né? A grande discussão é, ele quer criar uma IA geral, que a gente chama, uma IA geral, que é baseada num, num algoritmo muito forte, que a gente usa muito, em várias áreas, que é um negócio chamado que learning, que é ela ir aprendendo com ela mesma e ir fazendo essas coisas aí entre lá que meio que não vai precisar mais do ser humano, entendeu? Uhum. Você dá um inputzinho ali, ela vai por ela mesma Sozinha. aprendendo e tal. Será que a gente pode considerar isso um tipo de consciência? Uhum. Se for, cara, não está muito longe, não, viu? Agora, a ponto dela. Existe essa discussão toda aí da singularidade. Né? Vai chegar na singularidade ou não vai? Tem o pessoal que defende que vai chegar num ponto, cara, que é só você puxar da tomada, né? Uhum. Puxou da tomada, pss, acabou tudo. Aqueles, aquele pessoal lá, os meios os, os pais da IA moderna aí, um deles queria bombardear todos os os, os centros lá, né? Os, os database. Falou, o único jeito de acabar, não tem mais o que fazer. É só bombardeando. Ele falou isso numa revista aí, famosa. Era jogar bomba mesmo nos centros. Porque... Se a gente for acompanhando essa evolução aí, rapidamente pode ser que chegue na singularidade. E o problema é: o que, é que o ser humano vai ser? Será que nós vamos ser tipo um zoológico? Tipo, ah, eu aí acho a, que a gente, tá gente lá, vai caiu? ser livre pra fazer o que a gente quiser, sabe? Será? Você não acha que vai ser apocalipse? Não, primeiro vai, mas depois vai ser legal, entendeu? Tipo, primeiro tem o um apocalipse, depois vai ser um mundo melhor. Eu não posso... adoro <laughs> pensar... é? Você acha que é melhor. Não sei não. Não, assim, eu, eu acho que. Não, opa, você acha que é possível que a consciência emergir de manhã? Eu não vejo motivos para não ser, mas de novo, é, é isso é opinião, sabe? É, é, a gente, eu não tenho nenhum um ponto de dado em que eu consiga dizer, não, ok, a consciência surge a partir dessas coisas, então é possível que a consciência é surja. É porque consciência é um termo muito, muito assim. É, mas a, a gente tipo, não entende é direito ainda. Então, né? Mas se você pega esse lance de uma IA conversando com a outra e ela ir aprendendo, ou seja, não vai precisar mais você falar para o chat GPT não, cara, você, não é isso não. Ele vai se, se autocorrigindo ali, ele vai entendendo o que, que ele está fazendo e ele vai. E outra coisa que entra um pouco no negócio do Sora, que o Sora ele gera um vídeo a partir de um texto. Até então, gerar um texto a partir, um texto novo a partir de um texto era novidade até dois anos atrás, uhum. que é quando surge o Chat GPT. Que nada mais é do que você dá um texto né, ou uma pergunta Sim. e ele gera um texto para você. Hoje você dá. Depois veio, você dá uma, uma, um, um código ou um texto e ele gera uma imagem. Hoje você já dá um texto e ele gera um vídeo. Uhum. Então, você tá. O, o que tá notando aí que o Sam Altman tem razão mesmo, e por isso que quiseram tirar ele, depois o pessoal pediu para ele voltar e tudo, é caminhando para essa IA geral. Essa IA geral, dependendo de como você considera, que você pode considerar já um, um tipo de consciência. Aí não sei, aí entra nessa discussão do que seria consciência. Mas dela se autocorrigir, dela se comunicar com um negócio de vídeo, se comunicar com um negócio de imagem, se comunicar com um negócio de texto. que é um negócio altamente complexo já. Então, assim, nesse nível aí, pode ser que sim. Né? Talvez a gente já tenha criado uma IA consciente em algum laboratório em algum lugar da Terra. A gente só não sabe exatamente ainda como definir consciência bem o suficiente para comprovar isso, sabe? Para dizer uhum. que aquilo é consciente ou não. Eu até acho legal que o chat GPT meio que destruiu, assim, o, o teste de Turing, né? Que, geralmente, a gente falava do sim. teste de Turing como uma maneira de ver se uma IA era, pelo menos, super inteligente, para enganar humanos e tudo mais. E, e quando e eu digo agora? enganar, não é necessariamente no sentido é, maléfico ah, da palavra. Que... É só para se passar se por um passar ser humano. Por... Uhum. E, assim, sim, já deu certo aí, tchau e bênção, assim, né? Só que daí eu descobri o teste do café. Não sei se vocês já ouviram falar nele. Não. Que a, até onde eu vi, as fontes acreditam ele pro Wozniak, o da uhum. Apple. E o teste do café seria para ver se uma inteligência é realmente uma inteligência artificial geral. Que seria ela entrar numa casa qualquer, uma casa aleatória, e fazer café. Por quê? Sem nenhum, sem nenhum outro controle de ser humano. Por quê? Porque cada casa tem suas particularidades. Uma casa, por exemplo, ou sei lá, o coador de café vai estar na geladeira, por algum motivo, uma coisa assim. Ou se no outro, ele vai estar numa gaveta. Ai, no entendi. outro, o pó de café vai estar em cima do armário e no outro não vai ter nem pó de café. Vai ser em cápsula de... naquelas cafeteiras que faz com cápsula, sabe? Então, o teste do café seria ver o quão longe uma IA poderia ir por pra fazer só, café não. por si só. Uhum. Talvez que eu que não é passasse ch... nesse. Se você... <laughs> da pessoa guarda ou quarto na geladeira, fica complicado. Nem o ser humano, nem o é. né? Não, é o pobre. Mulheres passariam fica... mais rápido nesse ideia. É, Do que eu os, os homens, assim, porque eu não consigo achar as coisas lá em casa. Não, o homem fica assim, né? Igual o Cibes, lá. Hum, hum. Aí, ó, quando ele não achar as coisas em casa, ele fala, ó, vou te substituir por uma IA aqui, eu não <laughs> sabia que ela vai achar rapidinho. Mas, ó, só pra acabar esse negócio de IA, sempre que eu falo, Mas, eu gosto genial, de falar. Eu adorei. Porque realmente, existe uma, uma certa. Pensar onde você, pode ser que está. Você precisa né? de uma de isso, generalidade de além, conteúdo. É, assim. então, é isso é... é muito mais complexo do que lembrar num banco de dados a data de tal evento. Uhum, uhum, Realmente, sim. mas você ia falar, Sérgio. Não, eu ia falar, cara, que eu, eu não sou da galera alarmista, hein? Então tem, tem uma galera alarmista que acha que acabou. Eu acho que não. Eu, eu, o, o Pedro aqui falou, né? É, em vez de você ficar reclamando aí, pensando que tudo acabou, cara, vai estudar a IA, porque ela pode ajudar muito sim. em muitas tarefas repetir o pessoal aí que edita vídeo, né? Seus editores, né, já, já devem estar usando. Em alguma coisa ou outra, sim. É. Eu acho que todo mundo em algum nível hoje ah, deveria é. estar usando algum nível de IA em alguma parte do trabalho. Tá usando é, até né? sem saber, porque o Instagram, é. por exemplo, já completa as minhas mensagens. Vou agradecer alguém no direct, ele já vai lá e preenche. Já preenche. eu vi que eles estão usando IA para isso. Não, então imagina, a gente trabalha com vídeo. Você faz um vídeo, aí você vai dar aquela primeira corte lá de tirar as coisas e tal. Isso aí tem IA hoje que já vai lá e já corta tudo para você. Olha. Aí o som tá ruim, já tem IA hoje que vai lá pô, arruma o som assim e deixa ele bonitinho, nivelado e tudo. Antes você tinha que usar plugin, um monte de coisa. Então assim para muitos trabalhos aí entra aí vai falar assim ah, vai substituir o ser humano? Não, porque aí o ser humano ele vai se concentrar naquilo que ele precisa se concentrar, que é na parte artística do vídeo. Que é na animação, aqui eu vou colocar uma animação assim, aqui outra, sabe, igual os vídeos que o Pedrão faz lá, que são muito bem feitos com essa parte toda. Só que a tarefa chata de você ficar cortando e corta. Aí não, aquele parou um tempo a pensar, aquele parou não sei o quê. Isso aí, que, que toma um tempo chato uhum. pra caramba, cara, joga isso aí pro computador fazer, que ele vai fazer perfeitamente para você. E o ser humano vai se concentrar na parte artística da coisa. Que aí. Não sei se a IA vai chegar a um ponto. O pessoal fala assim: ah, os dubladores, acabar a profissão de dublador. Cara, pro, dublador, eu comecei com, com alguns dubladores já lá no Ciência Sem, Sem Fim, com o Glauco, com a galera lá que dublou One Piece. O dublador ele tem um trabalho muito além de colocar sua voz. Colocar a voz é tipo o um trabalho final. Mas eles fazem uma tradução, eles fazem a adequação daque, daquilo que eles traduziram para o português. Então você pega um, um seriado japonês tem piadas que são feitas pro público japonês é. que se você traduzir ao pé da letra não faz sentido nenhum aqui uhum. então eles adaptam aquilo de maneira que junte o labial e tal será que a IA vai ser capaz de fazer esse tipo de trabalho refinado assim, isso ainda agora, colocar a voz, não tem problema cara. a voz do Guilherme Briggs que tem aí milhões e milhões de horas cara, tá aqui ó, Pum, agora você lê isso aqui com a voz do Guilherme Briggs para mim uhum. aí, é só a voz, mas tem todo um trabalho por trás disso então, assim, eu não sou da galera do alarmismo, não, que acho que acabou o mundo e nossa, vai todo mundo ficar sem emprego e vai ser dominado. Eu acho que vai ser bom para quem aprender a usar ela a seu Sim. favor, em qualquer emprego que seja, entendeu? É, isso do teste de, de Turing que você tá falando, eu até brinco que é, meu irmão mais novo não passa nesse teste hoje. Ele tá vendo tanto celular que se bota o anteparo, eu converso com ele, eu penso, aqui é um robô. Uhum. Não Sim. tá me respondendo. É, e aí, não. tudo bem? Tudo? E acabou, eu falo, não, roubou robô. O Chat GPT já poderia passar nesse teste. Uhum. Embora eu tenha que interagir com ele ainda. E sobre essa discussão de consciência, eu vi uma definição que eu achei muito interessante. Será que consciência não é apenas pensar sobre si mesmo? Colocar essa máquina para ter algum tipo de, de pensamento recursivo sobre como ela melhora a si mesma? Eu achei esse ponto também muito bom. E uma baleia não passaria no teste de Turing, né? Mas será que ela não, não ser consciente? Tu já é porque o teste de Turing não é necessariamente um, um teste de consciência, né? Ele é um teste é de só para ver se a IA já tá num nível é... similar ao ser humano. Tu já assististe o Westworld? Não, nunca vi. Muito boa série, tá? Assiste a primeira temporada só. Ela é a melhor da televisão na minha opinião, Qual assim. É o Westworld. Ah. Mas é sério, assiste é só... HBO, né? É, é. Assiste só a primeira temporada, no máximo a segunda. Ela ia ter cinco ou foi cancelada na quarta, mas não é porque ela é ruim, é porque eles cortaram custos na série, tá? Na, na HBO como um todo. Mas na série tem a premissa de um parque de robôs. Em que seres humanos vão. E eles podem fazer o que quiserem com os robôs. Então, sei lá. Literalmente o que quiserem. O que vocês estiverem imaginando agora. Eles podem fazer. Uhum. O, o plot principal da série começa. Quando alguns robôs começam a desenvolver consciência. E se tornarem autoconscientes. Ou tipo, ter, ter consciência da sua própria existência. da sua própria condição como robô. Uma das maneiras como eles atingem isso. É com uma ideia chamada mente bicameral. Tem um livro sobre isso? Sim, eu ainda não li esse livro. Eu sei que assim ele é bem controverso, sabe? Porque ele não é, digamos, uma uma teoria científica é. ou algo assim. Mas é, é, é uma mais leitura... filosófica. É, mas é uma leitura interessante que na série o que é que eles fazem com isso? Eles é como se programassem os robôs para terem um diálogo, um monólogo interno. E quando esse diálogo interno conversa com uma outra voz interna, ela começa a desenvolver Consciência, sabe? Na série. Essa, essa função essa. recursiva. Exato, porque ela começa a se fazer perguntas e se questionar sobre a sua própria existência e condição no mundo. Então, não sei se vocês já conversaram com vocês mesmos na cabeça. Quase o diabinho, meu anjinho dentro Exato, da cabeça. Exato, essa é a ideia. Uhum. Na série, eles usam isso como um, digamos, um impulsionador de consciência nos robôs. Vale muito a pena assistir, é muito mais eu, legal eu não sabia do que isso, tá? Que era baseado nisso, porque o livro que fala disso é de um cara chamado Julian James. Uhum. É, a origem da consciência na quebra da mente bicameral e o argumento que ele usa eu não li o livro tá mas eu conheço o argumento porque ele fala de um livro que eu gosto muito que é a Ilíada ele uhum. fala olha na Ilíada que é a obra do Homero a sua obra magna você não vê os personagens tendo dimensões internas eles não têm diálogos internos eles estão só combatendo violentamente tacando um no outro matando se defendendo e quase tudo não é como pra se fossem é, eles não param para pensar e tem comandos de deuses é Atena falando com Aquiles é Apolo falando com Heitor então os deuses na obra são quase um engenheiros de prompt falando, ó, oh, chat EPT, faça tal coisa. E ele fala que durante um, um certo tempo da história da humanidade, nós tínhamos essa mente dividida em duas câmaras: uma onde você pensava, só que você não sabia que era você. Era como se fosse um comando externo. Aí, até uma possível origem para as crenças que toda cultura tem em deuses, né? Deuses estão falando comigo. E aí, no outro, você executava aquilo que você ouvia. Aí uma hora ele fala que essa câmera dividida em duas se quebrou e a gente passou a ver. Não, esses comandos que eu tô recebendo sou eu mesmo que estou dando. Legal. E acho que é isso, né, Bolinha? Sim, já tá. Minha bexiga já. Tá. <laughs> Sérgio, eu só não posso deixar você ir embora sem fazer uma pergunta, cara. Oba. Eu tô muito posicionado em Bitcoin, e várias pessoas falam: você vai perder tudo. Porque teremos tempestades solares esse ano que vai acabar ah, com o Bitcoin. Cara. A tempestade, né? Pois é. Então, realmente irei perder tudo Bom, porque não, o sol vai, vai, acabar, perder, com vai... <laughs> acabar com os bitcoins? Acabar com o Bitcoin, não. Nem vai acabar com o mundo, não. Esse negócio aí está em alta por conta do seguinte, né? O Sol ele tem um ciclo de 11 anos. Nós estamos chegando no máximo agora esse ano. 2024 é o pico desse, desse ciclo atual, chamado ciclo 25. Se você olhar, cara, esse ciclo, ele é muito mais tranquilo do que, por exemplo, de 1990. 1990 foi um negócio muito mais violento do que o de agora. E o que acontece, né? Quando tem esse ciclo, você tem mais manchas solares, você tem mais explosões solares, tempestades. Isso aí vai ter. É, muita gente fica assustada porque lembra do evento de Carrington, que aconteceu em 1859, quando o Sol teve uma grande explosão. Essa explosão, ela joga um monte de partícula carregada. Quando essas partículas chegaram aqui na Terra, queimou toda a rede de telégrafos na Terra. Então a Terra ficou meio incomunicável. E não foi só esse evento de Carrington que teve. Em 1862 teve outro, em 1870 teve também. E vai tendo. E a gente pode ser que a gente tenha até explosões solares maiores do que a do evento de Carrington. A questão atualmente são duas, tá? Primeiro, logicamente que hoje nós somos muito mais dependendo da tecnologia. Então você der um pau em satélite, principalmente de GPS, que, que, que talvez sejam os mais atingidos aí, e da órbita baixa. Esse é um outro ponto. Nós nunca tivemos tanta coisa na órbita baixa da Terra, que é a parte que vai ser mais afetada. Porque aumenta a densidade da atmosfera, isso aumenta o limite da, do espaço, né, que é 100 km, ele pode passar a 110, 120 km. E por aumento de arrasto, alguns satélites podem queimar. Isso aí pode acontecer? Pode. É... O lance também é o seguinte: nós nunca tivemos sol tão monitorado como a gente tem. Então, se você entra no site do NOAA, N -O -A -A, que é a Administração Americana para Atmosfera e Oceano, todos os dias lá tem a previsão do Space Weather, que é o clima espacial. Eles fazem previsão igualzinho, tem a previsão do tempo. E essa previsão eles fazem para três dias. Então a gente tem o controle disso. O que quer dizer com isso? Teve uma grande explosão no Sol que criou uma CMI, que a gente chama, que é uma injeção de massa coronal. Que é essas que vão afetar a Terra. Ela demora basicamente três dias para chegar aqui na Terra. Aí ah, aí, como que vai fazer? A gente manobra os satélites. Então tem satélites. Eu converso direto com a Cláudia lá do, do, do INPE. Entendeu? E nós estamos em contato até com o pessoal do NOAA. Os satélites eles são manobrados, então você consegue colocar esses satélites em posição, você consegue desligar determinados determinadas partes dos satélites que vão ser mais sensíveis, principalmente coisa muito eletrônica e tal. Tem coisas que você consegue desligar. E tem o seguinte: isso aí passa. É tipo uma onda. Passou, tudo volta ao normal. Tudo volta ao normal, tudo funciona normalmente e tal. Os satélites que podem ser afetados são de GPS. Esses. Podem ser afetados, podem, mas nós temos muitos satélites de GPS também. Então, o que que acontece? Às vezes você pode ficar sem GPS durante um, uns 20 minutos, uma meia hora. Isso já aconteceu ano passado. O ano passado teve uma explosão solar e alguns. A Azul, a azul usa aquele avião ATR. Já voaram ATR? Já vamos de azul, acho que, que é. Sim. Aquele aviãozinho da Aérea e tal. Esse avião aí. Ele usa GPS e ele não tem um sistema de redundância. O sistema de redundância dele, na verdade, é baseado no GPS também. O que que aconteceu? é bem redundante, então. É bem redundante. É, é bem redundante. Então, o ideal é não usar esse, esse avião aí. Vai... Não, pode, usar, não tem problema, não. Mas olha só que interessante. É, Sons da Azul caindo agora. Não. É só durante Isso. explosões só. Sol... de sol. É. É. Teve avião da Azul, esse ATR, que na hora que ele estava decolando em Campinas, ele teve que voltar. Porque o GPS deu, deu, deu pau. Só que deu pau, porque deu um pau de tipo uns 20, 30 minutos no uhum. sistema de GPS. Aí depois resolve. E depois resolveu. Aí deu problema? Deu, porque atrasou o voo, quiseram bater no atendente que não Sim. tinha nada a ver, que era um negócio, mas quiseram invadir, quebrar tudo. Já sabe é a confusão que vira, né? E mas por quê? A Azul podia saber disso antes. Porque tem a previsão. Uhum. Sabia que ia chegar um negócio aquele. Cara, para tudo aqui re reagindo um as coisas e, e, e segue a vida, segue normal. Então, assim, a internet, cara, o pessoal fala assim: vai ficar sem internet, não sei quanto dia. Só que a internet, a maior parte da internet nossa é cabeada, né, cara? Então, para uma tempestade solar bater num cabo lá no fundo do oceano e destruir tudo, acho que é muito. Sim, cara. Hum, eu também não vou falar que não vai acontecer, porque vai que amanhã. Explode. Mas, cara, não vai, não. Você vai ficar com seu Bitcoin tranquilo. É, o problema é corrente induzida nos cabos. Mas para isso é. precisa de um evento Carrington novamente. Uma tempestade solar tão é, grande quanto a de 1859. Que... Exatamente. A gente então... quase teve uma em 2012. Em é. julho de 2012, teve uma erupção solar que gerou uma ejeção de massa coronal que ela errou a Terra por nove dias. Se ela tiver, ela era tão forte quanto a do evento Carrington de 1859, Isso. se ela tivesse pegado em cheio a terra, aí provavelmente a gente teria esses efeitos de ia ser cabo derretendo, ia ser eletrônico queimando, a gente ia demorar alguns anos para voltar à infraestrutura como ela era. E nesse meio tempo, provavelmente, várias regiões do mundo, se não o mundo todo, poderiam ficar tipo, desconectadas ou com diversos sistemas inoperantes. Seria bem difícil. Bom, essa é mais fraca, como você falou, né? Então... Não, é, não, o ciclo atual? O ciclo é. atual ele é fraco, cara. Ele é bem mais fraco. O de 90, por exemplo, foi muito maior do que esse. O, o Noah, ele traz todos os gráficos lá. Você vê historicamente todos os ciclos. Esse de agora ele não é. Mas o problema é que esse de agora a gente tem muita internet. Aí o povo fica falando. Não, de mara, porque eu vi né? o pessoal. Me mandam um vídeo de vez em quando, falar: oh, o pessoal tá estocando comida e não sei aonde. Não. Tá aí, estocando pilha. Não aí estão quê. vendo muito filme. Viram é. aquele filme lá, o. o, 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 o ano Bitcoin Depois de Nós, dele. né? Como que é o Ano Depois de Nós ou o Dia Depois de Nós? O, é, filme é o dia Netflix. depois de Amanhã, né? Não, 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 o Mundo não. Sem. O Mundo Depois, sem, o depois de isso. Nós. Isso. O Mundo Depois de Nós tá na Netflix. Julia é... Robert, né? Ai, que porque que ali o que acontece? Mas ali é diferente. Porque ali, os, todo, o sistema todo de GPS é afetado por conta de vírus, né? Um ataque cibernético, hum. tá? Que o pessoal coloca vírus, no... isso já acontece hoje. Lá na guerra da Ucrânia com a Rússia, a guerra da Ucrânia e a Rússia hoje é uma guerra cibernética. cibernética. O pessoal, o que, é que eles fazem? Eles atacam o GPS, por quê? É uma guerra baseada em drone. O drone, ele é guiado pelo GPS. Então, quando o drone chega a uma certa distância, é jogado um vírus que afeta, e o drone fica doidão, os caras vão lá e abatem o drone com espingarda. Por isso que a Ucrânia criou o drone kamikaze. O que é o drone kamikaze? Na hora que dá pau no sistema dele, ele se joga no negócio. Ele não atira mais nada. Ah, deu pau, não tem problema, eu vou me jogar no tanque. Hum. Então você vê vários vídeos aí do, dos drones kamikazes ucranianos, que é o problema é esse. Então esse lance cibernético aí já... Talvez você tenha tá mais arriscado com alguma coisa cibernética do que com uma explosão solar. E nesse lance aí, mesmo que tenha uma grande, a gente consegue se preparar, desligar coisas que uhum. são mais sensíveis. E aí passou essa onda, você se precaveu, depois você liga de novo e segue a vida normal, entendeu? Então não. Não se, não fujam para as montanhas, não dê seu dinheiro para ninguém que tá pedindo dinheiro para você, <laughs> que aí nessa hora aparece, né? Uh -huh. Não, cara. Vou me dá Instagram, Eu guardo seu dinheiro aqui. Se tu quiser, eu guardo teus bitcoins. uma <laughs> parte é dar também. Tá? Me dá, me dá tua Ledger, que eu, é. <laughs> Mas não vai, pessoal. Fica tranquilo assim, não. E vai para. E outra coisa é muito monitorado. É muito monitorado. Então tem Space Weather Live no Twitter. Quem quiser seguir. Todo dia eles possam lá, como que tá o sol, então você vai seguindo. Ah, deu uma explosão. Um X, não sei o que é <laughs> muito engraçado. Realmente, problema. eu vou seguir lá <laughs> para ver como é que tá é, eu, o sol. É muito É que teve gente espacial. que chegou falando sério: falou, não, cara, eu acho que eu não vou ter essa posição em Bitcoin. E o cara tá falando de ele tem zero, queria ter meio. Falou, uhum. Mas eu acho que pode ser arriscado quanto a é explosão solar, e eu não entendo esse assunto, mas eu falei, olha, se tiver uma explosão solar, eu acho muito mais fácil algo centralizado ser afetado do que uma estrutura que ela está descentralizadamente rodando em um monte de cantos diferentes. Sim. Então a chance de dar uma pane, acho que é muito mais um sistema que depende de pontos centrais, alguns poucos, do que um outro que está espalhado Exatamente. por aí rodando de maneira paralela. E você acha que o sistema de Bitcoin não tem a redundância ferrada não, aí? Tem. Dessa... Não tem, então não tem essa. A palavra lá é redundância. Porque tem o lance aqui que o Pedro, ah, ela atinge até, mas ela vai atingir um lado da terra, né? Sim, tem exatamente. outro lado da terra que tá mais protegido. De, dependendo do lado que atingir, só que por alguns eu dias, que... assim, eu acho que tu, acho que o Sérgio tá completamente certo nessa parte de tipo assim, galera, isso é um problema muito menor do que todo mundo acha que é. Tipo, com certeza, assim, tipo, a tempestade solar é uma ameaça. assim, é mais Amigo. provável, provavelmente, a gente ter outra pandemia em 10 anos do que, do uma... que uma tempestade solar. Ainda mais nesse ciclo né? que a tá gente fraco. falou isso vai acontecer nesse ano, quer ver? Só pra gente. Ver. <laughs> e aí. Só que assim, se a gente tiver uma verdadeiramente forte, o que já é ainda mais raro, porque ela tem que primeiro acontecer. E, depois uma e segundo, falta. virada pra nós. É tipo, uma, é um. É tipo, uma, tipo um monte de fatores. É, porque o sol é, pode explodir por qualquer canto, né? É, exatamente. um botão no... é. que a gente, a gente detecta atrás do sol hoje. Exato. Tem uns um fatores que ele fica universo, atrás do sol. Só que se vem uma verdadeiramente forte, não adianta desligar o aparelho, porque corrente induzida ah, vai sim. independente de ele estar tá ligado ou desligado. Porque é aí vai fritar, né? Exato. Frita tudo. É. E essa tempestade joga partículas carregadas na magnetosfera terrestre que fazem literalmente um, uma corrente circular ao redor do planeta, uma corrente elétrica, e essa corrente elétrica induz corrente no solo. Ou seja, vamos fritar. Ou seja, fritaria uma Alguma coisa fritaria. Só que daí é difícil de a gente dizer, por exemplo, ah, ia fritar tudo. Ia acabar as bitcoins, por exemplo. Ou ia fritar só fritar cabo... a gente. Não, não, não. A gente, surpreendentemente, não, não vai ser tão afetada. Mas tem um efeito biológico, não tem? Mais para astronautas. Para astronautas? É. Porque tão fora da atmosfera, não tem a proteção que a gente tem, seria isso? É isso. Tipo isso. É. Mas astronauta já não sai quando tem alguma explosão solar e tal. Por isso que o sol Porque é monitorado. Eles piorado. conseguem ver. Eles já não uhum. saem para fazer caminhada espacial. Tem caminhada que é, que é cancelada por conta do, do sol. Tem lançamento que é é cancelado por conta da atividade solar uhum. até sobre esse negócio de desligar a tomada não funcionar, na de 1859 a linha de telégrafo entre Boston e Portland, que é são 300 quilômetros, se não me engano, de linha de telégrafo, estavam funcionando e os operadores estavam se comunicando a 300 quilômetros de distância com os telégrafos desligados à tomada da bateria no caso, né? não tinha, acho que não tinha rede elétrica é. naquela época, eles estavam se comunicando usando só a corrente induzida pelo sol Depois, pensa é. que coisa maluca interessante é isso aí. interessante Bom, com isso, fechamos. Encerramos o nosso se baita episódio. Espero que o pessoal que tenha assistido gostou, gostei pra caramba. E, pessoal, como é que as pessoas fazem para acompanhá-los, aprender mais, Encontrar ver o conteúdo? Vocês. Se vocês também têm algum produto, fique à vontade para divulgar, por favor. Ah, se quiserem acompanhar meu conteúdo, é o Ciência Todo Dia no YouTube ou meus perfis nas redes sociais, arroba Pedrolos l o -S. Eu tenho também uma marca de roupa, que é a Los, inclusive, se alguém gostar de camisetas de ciência e tudo mais, quiser comprar ou conferir, use E é isso, fico muito feliz com o convite, muito obrigado. É uma honra estar aqui do lado de vocês todos, conversando sobre isso nessa tarde maravilhosa e Obrigada. espero que eu tenha conseguido agregar no episódio, Não, que eu, certeza, a galera tenha gostado também. Obrigado por terem certeza. assistido. Valeu. Obrigadão de novo pelo convite. Estamos aí quando precisar. Vou chamar vocês, né? Falei que ia chamar, mas esse ano a gente chama vocês para ir lá no Ciência Sem Fim para conversar. Para Bruno então... ficar 10 horas perguntando para você se acredita em vida fora do. do da não, terra. não é o Sérgio que pergunta. Não, é. aí que eu vou perguntar ah. as coisas de filosofia. Porque eu levei o Guilherme lá. Foi um baita. Eu sei que você fez o curso com o Guilherme, né? Sim, não tem? eu faço. Sim. Então, eu, levei, eu levei o Guilherme lá. Foi um baita do episódio com uh -huh. ele. Foi legal para caramba. Eu sei que você estuda essa parte de filosofia eu aí. Gosto. Eu me interesso para. Não entendo nada. Mas acho que vai ser. Eu vou levar vocês lá porque vai ser legal demais. Pedrão, sempre um prazer estar com você, cara. Cara, sensacional. Pessoal, me sigam aí no Space Day. Vou, vou fazer um merchan aqui. Claro, Posso? Vontade, claro, à vontade, por favor. Galera, é o seguinte: dia 8 de abril temos o eclipse total do sol. Lá nos Estados Unidos. E eu estou indo para Dallas assistir. legal. E tem vaga para quem quiser ir junto comigo. São Bacana. pouquíssimas vagas. Tem 15 vagas. Só agora tem menos já. Deve ter umas 10 vagas. Então faz o seguinte: spacetoday.com.br barra eclipse24. Vão lá, entrem em contato. O pessoal da Giramundo está tá me ajudando nessa aí. Nós vamos assistir lá, vamos ficar quatro dias em Dallas, vamos visitar museu, vamos visitar o planetário de Dallas, é legal demais. Vamos fazer até o percurso do Kennedy. Lá tem um passeio que você faz o percurso, que é o Kennedy, que não sabe, foi assassinado lá em Dallas. Uhum. E pra quem é da minha geração... Que Dallas... macabro, né? É macabro, macabro, mas é um passeio histórico. É um é passeio histórico. Pronto. E pra quem é da minha geração, Dallas é muito importante porque existia uma série na televisão que chamava Dallas, uhum. do JR e tal. Então, e o Eclipse é dia 8 de abril, uma segunda-feira. Dallas é o melhor lugar, que te... tirando o Tijuana, no México... Dallas é o melhor lugar que tem pra assistir o eclipse. E milhões de é pessoas total? vão estar tá indo pra lá. total. Esse é total. Que massa. Eclipse é total. Pedrão já viu um lá no Chile. É maravilhoso, não eu vai deixar meu... é, inesque... Todo é um negócio mundo que. Deveria você deveria ver um na vida. É isso. Não tem como. Já quero ir, amor. Vamos Não vou tem como, cara. Eu mostrar uma foto não disso. Tá meu aniversário, amor. É. Perfeito. Fala, dia 6 de abril. Aí, ó. Então, nós vamos é. É ser, e ela velho. adora viajar em abril. Ela fala abril é bom para Abril é o ano. melhor é o melhor mês para viajar para um monte de lugares aí. do mundo. E Seis é sábado, nós já vamos estar tá lá. No, a, a, a gente a gente fica de 6 a 9 de abril lá. Então vai ter esses passeios todos okay. e nós vamos vou transmitir. Então quem tiver lá vai estar tá junto. Então acessem lá, quem tiver interesse vai ser legal demais. São todos bem-vindos aí. Aí vai ser legal, muito bom. Obrigado, obrigado pelo fecha. convite. Se bobear, a gente vai mesmo. Você <laughs> deveria. O Malu ir. só queria um pretexto para viajar o Amor, imagina, o eclipse total. Ah, é é. Da, vou falar, é Dallas, as cidades grandes, né? Lógico que tem uma faixa inteira ali, mas é Dallas, Indianápolis, vai passar em cima do autódromo. Olha, Os americanos estão fazendo uma mega festa lá, já tá lotada aliás Ah, essas são as cidades que dá para ver o eclipse. Dá para ver total, ah. as grandes, né? Uhum. Tem várias ali. Mas é Dallas, Indianápolis e Cleveland. Cleveland ou Ohio lá em cima, que vai hum. ser na beira do, do lago, né? Porque lá é nos grandes lagos. Hum. Vai ser bonito para caramba. Só que aí é o tempo. O tempo nesses dois lugares já não é tão bom. Entendi. Hum. Dallas é o melhor, tanto que tem milhões de pessoas para Dallas. Vai estar tá lotado, né? tá lotado. As estradas e tudo. Mas vai ser legal. A cada quanto tempo mais ou menos a gente tem eclipse desses? Cara, assim, eclipses são quatro por ano. Dois do sol e dois da lua. Ah, é. São quatro. É, são sabia. quatro em média, são quatro por ano. O problema é ser total. Aí já é mais um pouco mais, mais raro. complicado. E o problema do eclipse total é que ele é uma faixinha. A faixinha dele ali tem uns 300 quilômetros de largura. Então você tem que ir aonde está aquela faixinha. Ele não é igual o eclipse hum, da Lua, entendi. que é todo lado noturno da Terra ver. O eclipse total do Sol você tem que ir para em cima daquela faixa. Hum. Então, esse dos Estados Unidos é bom porque daqui para Dallas é tranquilo. Vou direto, é um São voo Paulo, direto, Dallas. Uhum. E é um lugar que tem. In... Porque às vezes Infra, o eclipse grande. é numa ilha lá no meio das é. Filipinas. Ai, é legal bem, demais. Melhor local para ver é. Ilha de Páscoa. É. Sim. Ilha é. de Páscoa é. é no final do ano. Tem mesmo? No final não do, não fala do ano. Que o Bruno é louco para ir ver o Não, vão para Dela, vezes vão pra Ilha de Páscoa. Vai não, ter, não, vai ter não, um ano um que vai passar dizer, tá? na Ilha de Páscoa, vai, é. vai ser bonito também. Então, mas fica aí é a dica. É legal demais. E ver um eclipse total do sol, não tem, cara. Você tem que ver ao vivo porque o ambiente Corre... muda, ah. os bichos saem correndo, os bichos com maluco, ficou maluco, o ambiente muda muito, fica frio de repente, até a sombra das árvores assim tu começa a ver um monte de lua, porque a, o sol geralmente é uma fonte extensa de luz, ele começa a virar uma fonte quase pontual e quase que todo buraquinho de sombra e tudo mais, tipo, a, as folhas de árvores funcionam como se fosse Você vê uma vários eclipsezinhos é. no, no chão, na sombra. Cura assim, foto na internet depois, vale <laughs> muito a pena. Legal. É muito legal. Vocês deveriam eu... ir mesmo. O ambiente muda. Isso é que é legal, porque uma foto de um eclipse Ela não Você traz já o ambiente. Há muito tempo. Agora... <laughs> o ambiente <laughs> muda. São Paulo Dallas. Vamos lá que vai ser demais. Valeu demais, galera. Obrigado. E vocês encontram a gente aqui apenas não mais, dia 6 até dia 9. A gente não vai estar aqui, com certeza. <laughs> né? Mas vocês encontram a gente aqui no canal dos sócios toda quinta-feira, eventualmente outros dias da semana, mas toda semana. E também vocês me encontram no @maluperini Vocês me encontram no Instagram brunoperini, no canal do YouTube você é mais rico. Tem vídeo toda segunda e quarta e semanalmente aqui no Sócio. Para quem nos assistiu, nosso muito obrigado pela audiência, os nossos convidados muito obrigado pela presença. Espero que voltem mais vezes. Grande abraço e até a próxima. Obrigado. Beijos. Até a próxima.